O próximo pode ser o seu. Faça seguro enquanto é tempo. Seguro de vida, residência, empresa e automóvel. Consulte GVMH, a maior corretora de seguros da região. Uma empresa do Grupo Atlas. 3209-3333. Jogadores do Jogos da Bola Atlético posando para a fotografia. Jogadores do Américo Brasiliense também. Não tenha medo de mudar. Faça suas compras no supermercado Jaqueto. Grande economia em laticínios, bebidas, frutas, verduras, legumes. Supermercado Jaqueto, acende o Mastercard, kit de alimentação. E faça entregas em domicílio. Amanhã, feriado nacional, dia 21 de abril, aberto até meio-dia, na Floriano Peixoto, esquina com a Depo do Ciro Rosa, a 100 metros do asilo. Telefone 3203-5311. Pois não, Edu? Sabia que o prefeito está chegando, veio prestigiar também o Atlético. Prefeito, veio aqui prestigiar o Atlético e fazer... Bom dia, Edu, bom dia, Edu, com certeza, a gente está recomeçando, está voltando lá, está vendo, o problema é melhor para você, mas também para o prefeito. Falamos com o prefeito do município, José Carlos Sori. Vai começar a primeira rodada do Campeonato Paulista da segunda divisão. O Atlético do gol de entrada na Maratona de Eldorado, obviamente, o time do América Brasiliense, os gols de fundo para a melhor transmissão. A emoção, aquele que anda em cima da bola, Carmo Leonildo. Muito obrigado, Edu Lopes. A bola vai rolar dentro de instantes. O árbitro continua descendo, está conversando com o goleiro Milton, capitão do time do Atlético Brasiliense, e também com o jogador camisa 10 do Jogo de Cabo Atlético, o Robinho. JC, ampliou sua linha de produtos com peças e acessórios agrícolas e caminhões de todas as marcas. JC, peças e acessórios. Na J. Vaz, 1268, Chavo de Cavalo. Invista em Córrego Rico. SF Empreendimentos Imobiliários está vendendo lotes do Jardim Primavera em Córrego Rico. Lotes com infraestrutura completa e pagamento facilitado. Vendas, SF Empreendimentos Imobiliários. Ligue 3251-2001, Guarita, DDD16. Ou na rua 9 de julho 928 no centro, em Guariba. O loteamento está localizado próximo ao reservatório do SAEG. Bom para você construir uma área de lazer, né? Exatamente. Para construir aquela área de lazer, que todos nós precisamos, Repeteco, o alvinegro mais querido do interior de São Paulo. Atenção, vai começar, Edu. Vamos que vamos, então. O árbitro olha para o centro do gramado, para a direita, para a esquerda, conversa com os atacantes, a equipe do América Brasiliense vai dar a saída. Então vamos repeteco. Rogério, Guilherme, Sérgio, Márcio, Luiz e Jefferson, Denis, Matheus, Ronaldo, Cristiano, na frente, Carlos Henrique e Danilo. A emoção é sua.
10:10, a bola vai rolar aqui no estádio Roberto Lopes, saída pertence ao time que joga de camisa azul, agora o povo brasileiro. Apita o árbitro Paulo Roberto Maffei, Amorim, bola rolando. Começa o campeonato da segunda divisão. Boa sorte para o Jotão. Movimentação de bola pelo time do Américo Brasiliense, com bola espichada na ponta esquerda, lançamento é feito para Pinto, vem lá atrás a defesa do Jonathan, com a bola Atlético, tira com o Guilherme, colocando para a lateral, arremesso é cobrado. Américo Brasiliense tenta ir para o ataque, lançamento é feito para o atacante Carlos, para o atacante Joãozinho, chega a saída do Jonathan, com a bola Atlético, tira para a lateral. Novo arremesso lateral para o time do Azulão, arremesso é cobrado pelo time do Américo Brasiliense para a esquerda, arrancando com o jogador Robinho, o toque é pela linha lateral, arremesso normal que favorece aí. Equipe do Américo Brasiliense. Lateral batido com o Tita. Tita recuando para a meia esquerda, soltando a bola para Robinho. Robinho avançou, tentou fazer a finta. Vem para a meia esquerda, caminha, rola na entrada da área. Chega lá atrás e tira de qualquer jeito. Bem colocado o zagueirão do Jonathan do Atlético. Ergue para o setor ofensivo, buscando a Carlos Henrique. Quando chegava com ele, o zagueiro da equipe do Américo Brasiliense, Edilton Arthur, bateu falta. O atacante Carlos Henrique em cima de Edilton. Pé alto, marca o árbitro. Pé alto, a marcação do árbitro da partida. O centroavante está marcando o número 9, Carlos Henrique, informação para o revendedor da Motogaga. A falta é cobrada, agora se calma na meia esquerda, agora o ataque do time do Américo Brasiliense, quando o Robinho tenta o domínio, escapuliu, a bola saiu. Lance lateral para ser cobrado por intermédio de Sérgio, pela lateral da equipe do Chavo de Cabo Atlético, próximo à linha aqui de vídeo gravado. Arremesso lateral é cobrado, subiu a defesa do time do Américo Brasiliense, a bola cai para a meia esquerda do Atlético, vem dominando pelo setor direito, domina o Alvinegro, carrega a bola com o Matheus, Matheus faz a finta, bate para a esquerda, avança o atacante atleticano, ajeitou, preparou, tem do lado o Robinho, arrisca, bate de longe, por cima da meta de Milton. Tiro de retorno. Exatamente, ele bate bem na bola. Quarto zagueiro, número 4, Márcio Luiz é canhoto. Bateu de longe no setor intermediário. Apenas observou o goleiro Milton, número 1 do Américo Brasiliense, que era retrasado. Defendeu o Atlético. Parcelas de R$203. Você sai com a sua Honda Bis, partida elétrica. Ganha o IPVA e o capacete. Se preferir, tem o consórcio nacional Honda. A partir de R$75 por mês. Motogarda é concessionária Honda em Chamos Cavalo Região. Quando o zagueirão do Chamos Cavalo Atlético tenta virar, chuta em cima do seu marcador e ganha tiro de retorno. Tiro de retorno, arremesso lateral, Edu. Arremesso lateral favorecendo o Atlético. A marcação foi do Madeira Júnior Martins de Plaza. 2:30 passados do primeiro tempo. Na Marechal de Dono, Chamos Cavalo Atlético Brasiliense 0-0. Lá vem América. Quando chega a saga do Atlético, tenta tirar direto do defeito. A bola espirrada, sombra ainda colocada com o Jefferson. O Jefferson, o segundo esquerdo, lança pelo tempo para Danilo. Por decorrer o meio da equipe do Chamos Cavalo Atlético. Solta a bola pelo setor da esquerda. Agora para Ronaldo. Ronaldo fez o giro. Colocou boa bola para a direita. Coloca a bola de primeira agora para Danilo. Preparou, cruzou para a área, chegou o zagueirão do América, o Brasiliense tirando, levanta a bola na intermediária, ninguém no ataque do time do América, lá na ponta esquerda, a bola vai sendo dominada pelo zagueiro do Jovem de Cabo Atlético, dele chuta, a bola desviada, vem sobrando, saindo para a lateral e arremesso que vai favorecer a equipe de América Brasiliense, quando chegamos a 3:20 do primeiro tempo, 0-0, e ao nosso lado nós temos também o Zé Luiz, que agora há pouquinho estava lá na pista, executando o hino nacional brasileiro. Zé, bom dia. Bom dia Carlos, bom dia ouvintes da 101FM. É com muito prazer, né, que nós começamos essa jornada aqui com o Jogo de Cabal Atlético, Carlos. E o Américo Brasiliense estreando na segundona, né? Vamos ver como é que vai se portar o Jogo de Cabal nesse início de temporada. E a gente deseja aí que a rapaziada aí corresponda aí bem dentro de campo, viu, Carlos? E ao time do Américo Brasiliense que tentava ir para o ataque pela saga do Jogo de Cabal Atlético, tirou arremesso na pena, vai ser cobrado com o Jenderson. Jenderson deixa a cobrança do manual que vai ser executado mais um pouquinho atrás, determina a arbitragem, lance para o Jonathan Cabo do Atlético cobrar. Toma posição, o zagueiro atleticano, movimentação pelo meio de campo do Alvinegro, pedindo a bola lá pela meia esquerda, o jogador Matheus, com a cabeça colada pelo zagueiro atleticano, ergueu para o ataque, subiu o zagueirão do Américo Brasiliense, tirou, vem na intermediária, de novo, tira para lá, escorregou o carro, vai sobrar para o atacante, vem para a dividida de bola, Carlos Henrique, melhor para a defesa do time do Américo Brasiliense, sobra na meia com o Brunão, Brunão preparou, mergueu para a área, sobe de cabeça e afina bem, cabeça bem colocada, o zagueiro Sérgio, voltando o rebote na intermediária, de volta para o Rúvio, a falta de força contra em cima do jogador Andrímedo. A falta foi feita pelo Márcio Luiz, quarto zagueiro do Atlético, setor intermediário, marcação do árbitro Paulo Roberto Maffei Amorim, informação para Drogaria 13 de Maio, hoje de plantão. Vai ser cobrada a falta pelo time do Américo Brasiliense.
colocar a bola pela linha direita. O time do Azulão vai se posicionando. Joga de cabo para trás, recua todo, vem para o setor de defesa. O técnico Marcos Padilha manda o jogador se deslocar aqui pela esquerda. O número 8, Matheus. A falta vai ser batida. Jogadores do time do América Brasileiro se movimentam. Chegamos a 5 minutos da etapa inicial. Marcou eletrônico da 101. Prepara-se para a cobrança da falta. O jogador Eric Brasiliense levantou para a área. Jogada ensaiada, subiu certo. Tiro de cabeça. Rebote, volta ainda para o jogador do Américo. Chuta, bate em cima do Américo. Ele vai para escanteio. Nando, número 7, tentou o rebote pronto. A bola resbalou do Sérgio, zagueiro central do Atlético. Escanteio pelo setor esquerdo, favorecendo a equipe de Américo Brasiliense. Prepara-se o time do Américo Brasiliense para cobrar o escanteio. 0 a 0. Passamos dos 5 minutos iniciais do Campeonato Paulista da segunda divisão da 101. Prepara-se o Américo Brasileiro para cobrar o escanteio. Escanteio fechadinho na boca do gol. Chega a zaga do Jaboticaba da perna pedida com o Ronaldo. Quando tenta sair jogando o Ronaldo, coloca a bola curta na intermediária, movimentando daí para Denis. Denis para o gol. Corrido para o atacante. Escapou no meio da zaga. Foi desarmada a falta. O árbitro não marcou nada. Jogadores do Jaboticaba da perna reclamam. Edu. Foi na bola, apenas na bola, bem à minha frente. Aqui ele tentou se jogar no meio. Podia ter tomado o cartão de amarelo. Na bola foi o zagueiro do América. E atenção, hein? Roubaram mais um carro. Isso você ouve todo dia. O próximo pode ser o seu. Faça seguro em quanto tempo. Seguro de automóvel, empresa, residência e seguro de vida. Consulte GVMH, a maior corretora de seguros da região. GVMH, uma empresa do Grupo Arcas. Ligue 3209-3333. Jaboticaba Atlético vem pelo meio do campo com a bola controlada. O lançamento do jogador camisa 10, Ronaldo, desviando o jogador da equipe América Brasiliense. Os dois se chocam e um cai na poça d'água. Caiu na poça d'água, é muito perigoso o campo. Enche a cara, forçando o um pouco mais pesado, né? Jemerson cobra remissão lateral e toca a bola para a esquerda para Ronaldo, que devolve, lança para Carlos Henrique. Dominou mal Carlos Henrique, quem conta é na lateral. Andrinho para o time do América Brasileiro, recua para o zagueiro Edilton, que dá um chutão na frente. Vem caindo na intermediária, chega a saca do Jaboticaba, a perna tira. O zagueiro do Jaboticaba, a perna insistiu, ganhou Joãozinho. Joãozinho rolou na esquerda, toca a bola de primeira para Robinho. Robinho tentou avançar, chegou bem para a cobertura deles, mas o toque. Eles erguendo para Sérgio na lateral do campo. Sérgio tocou aqui atrás, domina a defesa do Atlético. Prepara lançamento longo, buscando a descida da meia. Agora para Cristiano, que sempre bem colocado. Os aviradecos do América Brasileiro faz o corte. O rebote volta a ficar dominado no meio do campo do Jaboticaba do Atlético. Lênis, Lênis controlando, carrega a bola bem. Abre jogada no setor da ponta esquerda. Agora para Jemerson, domina o lateral. Sai da ponta, vem para Jemerson. Alongou, colocou, põe a bola na meia. Lá na esquerda está pedindo a bola. Lançamento é feito. Quarta zaga do time do América Brasileiro. Na sequência, houve falta. O Luiz mandou seguir a jogada. Levou vantagem o time do América. A falta foi sobre o Tita, número 11 da equipe de América Brasiliense. No placar Atlético e América Brasiliense, 0. Não tenha medo de mudar, faça suas compras do supermercado Jaqueto. Grande economia em laticínios, bebidas, frutas, verduras, legumes todo dia. Jaqueto aceita Visa, Mastercard e Tique de Alimentação, faz entregas em domicílio. Amanhã, feriado nacional, supermercado Jaqueto estará aberto até às 12 horas na rua Floriano Peixoto, esquina com a Nepomuceno Rosa. Carlos Henrique domina, levantou para Jemerson, vem chegando o zagueiro Andrinho, protege, insistiu para a jogada, ganhou lance lateral do Jaboticabão Atlético, dominou, fez a pinta, vem para a cobertura lateral da equipe do Américo Brasileiro, vira o corpo, chuta para fora e segue a arremesso lateral, Belinho. Mas aí todo cuidado é pouco, concentra-avante Carlos Henrique do Grupo 9, nós observamos todos os tratamentos, jogador forte, vai do gol lá, lá vem Atlético, bola levantada para a área para Carlos Henrique, o lance é bom, virou, tocou na esquerda. Quando o bandeirinha está marcando alguma irregularidade, aqui faz uns 5 minutos, né, Valdir? Exatamente. Ele parou o jogo, a bola estava em andamento, ele teria que dar bola ao chão. Ele vai dar, está mostrando que é bola ao chão. Essa cabeça lateral, realmente é um evento que observou bem. As dimensões do gramado do estádio Roberto Lopes foram
aumentadas. O time do Américo Brasiliense domina a bola, afasta a defesa, falta o rebote no meio de campo com Denis. Denis domina para o jogo de volta do Atlético. Alongou, colocou na ponta esquerda. Insiste a defesa do time do Américo, tira. Levantamento de bola para o campo. Usa a bola do jogo, Américo tira de cabeça. Rebote, bola espichada. Na ponta esquerda, na cabeça do Robinho. Olha o time do Américo Brasiliense avançando. Robinho foi para a bola, chegou. O zagueiro do Atlético tirou de qualquer maneira. Bem colocado, Sérgio. Arremesso lateral para o Américo Brasiliense. Vamos chegando perto dos 10 minutos iniciais do primeiro tempo. A 101 FM. Giro para o placar do futebol. Aqui no estádio Roberto Marques, para os 10 minutos. Placar do 0 para o Jaboticaba do Atlético, 0 também para o Américo de Américo Brasiliense. Há uma falta marcada contra o Atlético. É falta perigosa porque o gramado está encharcado, molhado, uma peça. O arquivo do Atlético, Rogério Pepe. Seis jogadores na barreira, tem bons batedores da equipe de Américo Brasiliense, porque as três tentativas foram dadas principalmente pelo Robinho, número 10, e o Brunão, número 8, é que formam os dois, um dos dois pode bater. O Atlético tem um que não foi falta. Minha também não. Atenção, falta para o Américo Brasiliense bater, falta batida por cima do gol de Rogério, líder do clube, tiro direto. Quem bateu foi Tita, número 11 da equipe do Américo Brasiliense, que visava o ângulo direito do goleiro Rogério. A bola passou muito acima. Informação para Supermercado Jaqueto. Vai ser cobrado o tiro direto pelo goleiro Rogério do Jaboticaba do Atlético. E depois, se você tiver condições de informar, Edu, a procedência de cada jogador, de onde veio cada um, seria interessante para o torcedor que está ligado na centro do FM. Olha o Américo Brasiliense de novo para o ataque, o lançamento é feito, com defeito, sai tranquilo do gol, Rogério faz a defesa. JZ Peças e Acessórios para Veículos Nacionais Importados. JZ ampliou sua linha de produtos agora com peças e acessórios agrícolas e para caminhões de todas as marcas. JZ Peças e Acessórios. Levantada a bola para o ataque, o Jogos para o ataque, avançou, bateu, pênalti. Da partida, marca escanteio. Que coisa absurda para você, Edu. Você perdeu no braço dele. Ele foi tirar com o peito, desbocou, escorregou, a bola bateu. Que endereço no gol, bateu no braço esquerdo do número 3, Sérgio. Aliás, Edenilton. Número 3, Edenilton do Américo Brasileiro. Na minha opinião, não deu pênalti. O árbitro da partida errou. Você, Dalberto. Eu não imagino. Você viu o movimento do jogador perto da base. Você abaixa o campo, você tenta tomar pela bola fácil dessa rodada. Você, seu Alberto? Para mim também. Então, para o Alberto, realmente a bola tem endereço certo. Isso foi visível, né? Se fosse um lance duvidoso, mas isso foi visível. Invista em Córrego Rico. SF de Imobiliários está vendendo lotes do Jardim Primavera em Córrego Rico. Lotes com uma estrutura completa e equipamento facilitado. SF Empreendimentos. Ligue 3251-2001. TTT 16. Ou vá na rua 9 de julho 928 no centro, em Guariba. Sai jogando o Américo Brasiliense com bola rolada pela direita para o Andrinho. Andrinho acaba perdendo a bola de primeira. Coloca Ronaldo. Ronaldo lançou na frente, afasta de qualquer jeito. Vem colocado o zagueirão do Américo. Tire de Newton. De novo. O Jaboticaba do Atlético vem da jogada, vai para a dividida, perto o lance. Correndo demais a meninada do Jaboticaba do Atlético. Vai saber se vai ter preparo para aguentar os 90 minutos nesse ritmo. As duas equipes correndo bastante, né? Que já também está dificultando muito, as duas equipes se movimentando bastante. E normalmente nesse campo, como chocado, o jogador se desgasta bastante, porque a bola fica pesada, o jogo fica pesado e a perna começa a doer. Mas esperamos que eles aguentem correr, pelo menos para que no início de partida não caia a produção da equipe. Parcelas de R$203 e você sai com sua Honda Fit com batida elétrica. Ganha o IPVA e o capacete. Se preferir, tem o consórcio nacional Honda a partir de R$75 mensais. Motocarra, Avenida Marechal Deodoro, telefone 3209-1477. Ali, pois não, Edu. E você me pediu aqui informação em primeiro lugar, só que molhou tudo aqui. O release devido à chuva. A maioria dos jogadores são oriundos do futebol do Paraná e tem vários deles aqui que jogam com o Atlético hoje. Já disputaram, inclusive, o ano passado, o ano que atrasado, essa divisão.
Lançamento longo de Ronaldo. Ronaldo para a direita, buscando a Cristiano. Cristiano sai da ponta, vem pelo meio, caminha, prepara, vai erguer na ponta esquerda, resolveu bater direto para o gol. Bom, cruzamento de Milton. Tiro de meta para o goleiro da equipe do Américo Brasiliense. Drogaria 13 de Maio está de plantão hoje na 13 de Maio. Medicamentos com descontos de até 30%. Tem o Disque Remédios, 3203-6721. Drogaria 13 de Maio. Um abraço para o Yucinho Locutor, vice-presidente da Câmara Municipal do Jaboticabal, que todos os domingos apresenta o Sertão Brasil na 101. E por causa do futebol, ele passa a apresentar o Sertão Brasil a partir das 7 horas da manhã. Um programão para você. Seu domingo passou a ser diferente. Mais cedo o Sertão Brasil, 7 da manhã, com o Yucinho Locutor. América Brasileira se prepara para a do falta cometida pelo Matheus, é falta contra a equipe do Jaboticabal Atlético, próximo ali, a linha que divide o campo. 15 minutos passados do primeiro tempo, placar do 0 Atlético, 0 Américo Brasiliense. Traga de 199, parcela também de 199, você tira sua Honda, zerinho da Rotogarra, através do consórcio nacional Honda. Prepara-se o Américo Brasiliense para a cobrança da falta. Quem vai para a cobrança é Marcelo Luiz. Marcelo Luiz levantou para a boca do gol. Subiu. Zagueiro do Jaboticabal Atlético tira bem de cabeça deles. O rebote volta a ficar no meio de campo. Fica com o Andrinho. Andrinho abriu jogada para o setor da esquerda. Solta a bola para Perdigão. Perdigão dominou. Sérgio está na marcação. Colocou na ponta esquerda. Insistiu o jogador do Américo Brasiliense. Vem para a jogada. Faz o recuo de bola. Coloca para a esquerda. Agora de primeira para Tita. Tita dominou. Lançou no meio de calcanhar. Insistiu para a jogada. Voltou a bola para o Atlético. Sai para o Rodrigues. Gol! Nando! Camisa número 7 do América Brasileiro. Jogadinha bem trabalhada. Sobrou na cara do gol, Nando. Na saída do goleiro Rogério, bateu forte para o campo para fazer 1-0 o América Brasileiro. Primeiro gol do Américo Brasileiro no futebol profissional. Primeiro gol do Américo Brasileiro no campeonato é de Nando, camisa 7 do. Exatamente, e essa vibração ao lado da cabine da 101 foi a grande torcida que veio da cidade de Américo Brasileiro, que teve a oportunidade de ver o primeiro gol feito por essa equipe de Américo Brasileiro, Nando 7, o gol nas costas da saída do goleiro Rogério não deu. Ele escolheu o campo, 1-0 Américo Brasileiro na frente. Estava indo para o ataque com o Perdigão, soltou a bola, foi recuperada pelo Jaboticabal Atlético. Tocada de primeira agora para Matheus, de Matheus para a meia direita para Ronaldo. Ronaldo abriu na direita para Sérgio, vem chegando de qualquer jeito para Castelo e Bitinga. Camisa 5 do time do Américo, cobra a cabeça lateral. Perdigão vem, tira de cabeça da frente do jogador da equipe atleticana, que é o Cristiano. Recuperação do time do Américo Brasileiro, bola aberta na esquerda agora para o jogador. É o cabeça de número bem a dúzia, Perdigão, ergueu para a esquerda, antecipa a saca, cortando com Denis. Denis colocando na metade do gramado, solta a bola primeira bola para o jogador Guilherme do Jaboticabal Atlético. De Guilherme para Jefferson. Jefferson devolveu a jogada no setor da esquerda para Ronaldo. Ronaldo avançou, vai para o chão, bate a falta. A falta que aconteceu agora sim é do setor intermediário, a 18 jardas do bico da área do lado esquerdo de quem ataca. O técnico já fazendo o sinal. A bola levantada, os dois zagueiros na área. Quem sobe bem também, o número 9 do Atlético, Carlos Henrique, pode ser, por que não, se bem ensaiada foi durante a semana, o gol de empate do Almirão. Tomando posição, Cristiano para a cobrança da falta, primeiro setor da esquerda. Todo o time do Américo Brasileiro na defesa. Cristiano levantou direto no gol. Voltou para a esquerda, dominou o jogador do Jogos Cabral. Bem marcado, insistiu, foi para a linha de fundo, bateu cruzado, passa na ponta do gol. Insistiu Carlos Henrique, tentou domínio, tira, perdeu e mandou. Quase, o Milton bateu porque a bola está molhada, o Filipe fez correr, mas viu, bateu um pouco, o Milton, a bola sobrou por pouco, o gol de empate do Atlético. Segura bebida, residência, empresa automóvel, consulte GVNH, a maior corretora de seguros da região. GVNH, uma empresa do Grupo Atlas. Ligue 3209-3333. Um abraço.
Cássio, para o Marquinhos, também para o Lili, para o Gilmar da Atlas. Grupo Atlas, um grupo fortíssimo, de muita credibilidade em toda a região. Quem vai bater a falta, Edu? Márcio Luiz Amuro, com as costas. Eu não sei porque, alguma coisa me diz que deve ser agora. Aumenta o volume. Marcelo Luiz para a cobrança da falta, colocando a bola próxima ao bico da área. Dois homens da barreira do time do Américo Brasiliense. Marcelo Luiz bateu direto por cima do gol. Direito do goleiro Bilton, foi feliz, vários jogadores do Atlético aguardavam na área, 1 a 0 o Américo Brasiliense na frente. Informação para o grupo Atlas Chevrolet. Vamos chegando perto dos 20 minutos iniciais. Um abraço para o Chicão da Ronda, o Douglas, também para o Marcelo, para o Ademilson. Tiro de meta cobrado pelo goleiro Milton da equipe do Américo Brasileiro. Ele viu forte para o ataque, buscando o centroavante Joãozinho. Joãozinho fez o domínio, deixou a bola escapulir. Voltou no meio do campo do Américo com o Andrinho. Andrinho tem a jogada e enfiou nas costas do lateral do Jabos Cabana. Vem bem para a bola, Guilherme faz o domínio. Guilherme sai jogando, colocando a bola para Denis. Denis rolando na direita, Sérgio. Sérgio preparou, bateu cruzado no meio do campo. Veio muito forte, a bola não conseguiu dominar. Afasta o zagueirão do Jabos Cabana. Atlético volta a bola a ser dominada por Nando, autor do gol. 20 minutos marcando o toque da 101 do primeiro tempo. Placar de 1 para o Américo Brasileiro, 0 para o Atlético. Arrancou no centroavante, penso que o Marco marca a falta. E aconteceu, falei para você que o centroavante é pesado, não é brincadeira segurar o Carlos Henrique. A falta foi feita, se ele dá outro toque, não pega no pé de apoio, é uma confusão lá. Seria porque não, ele saia com a cara do goleiro Vitor. Daí sim, número 10, as costas bate muito bem, pelo menos nos treinamentos que nós vimos aqui. O Ronaldo, número 10, que deve ser o batedor canhoto, ele tem a especialidade desta distância. O goleiro Milton, de América Brasileira, olhando. Sentiu o Carlos Henrique. Sentiu. Não vai dar. Não vai dar. Pegou, mas pegou firme. Pega. Avisando o Carlos Henrique, não vai dar. Não tenha medo de mudar. Faça suas compras no supermercado Jaqueto. Amanhã estará aberto até meio-dia. Rua Floriano Peixoto, esquina com a Deco Cruzeiro Rosa, 100 metros do asilo. Supermercado Jaqueto. Um abraço para o Neto, também para a Andréia, para o Adnan, todos lá no supermercado Jaqueto, trabalhando e ouvindo a 101 FM. Acompanhando o Jaqueto para o Atlético Brasileiro. Atlético tem falta para ser batido. Quem vai para a bola é Cristiano. Autorizado, vai para aqui para a bola frontal, a meta do goleiro Milton. Correu Cristiano, bateu no campo. Se vai a caixa, tanto é que não ia dar para o goleiro Bilton, que tentava aí desesperadamente, ele acompanhava a bola passando as panas por pouco, não acontece o gol do Fábio Brasileiro. Veio puxando a perna o centroavante Carlos Henrique, continua em campo. Está sentindo, sentindo bastante. JZ, peças e acessórios para veículos nacionais importados. JZ, uma linha de produtos com peças e acessórios agrícolas e para capões de todas as marcas. JZ, Avenida Major Novaes, 1268, Jogos Cabal. Américo Brasileiro no ataque, bola colocada na ponta esquerda, Batista, quando tem para trás, a saga do Jogos Cabal, no ataque, começa com a bola do Marco. Falta com o Atlético, frente à linha lateral pelo setor da esquerda, vai para a cobrança, Perdigão, deixa a cobrança para ser feita por Ibitinga. Camisa 5 do tipo Américo Brasileiro, cobra a falta, recua no setor defensivo. E para Andrinho, preparando, levantando o bola no setor de ataque, empurrando o zagueiro do Jogos Cabal. Deu com claro, errou. Eu tô de olho no Flamengo, aberto na Feia Morim. Ele tem 27 anos, veio. Tem Itu, mas Itu tudo é grande. Ele sabe que o Flamengo confia aqui no espaço. Agora sim, agora ele viu o bandeira de 2, jogando ao contrário. Invista em córrego rico, você pode construir a sua área de lazer. SF Empreendimentos Imobiliários está vendendo lotes do Jardim Primavera em Córrego Rico. Lotes com toda a infraestrutura e pagamento facilitado. Vendas SF Empreendimentos. Ligue para Guariba 3251-2001 ou na Rua 9 de Julho 928. No centro de Guariba. Escolta o gol do Américo Brasileiro, batendo a ponta esquerda. Quem vai para a bola? Robinho, camisa 10, Edu. É, desta feita aí, o Robinho vai para a bola no escanteio. Em última instância, hein? O zagueiro atleticano Guilherme, aliás, o Sérgio, o zagueiro central, colocou em escanteio. Vários jogadores do Atlético lá na área tentando fazer o segundo. O escanteio que o Robinho vai cobrar para o Américo Brasileiro, autorizado. Todos os jogadores do Jogo de Cabo da Ponta, na defesa. Escanteio batendo na ponta, na boca do gol. Passa por todo mundo e sai do outro lado. Quando o bandeirinha está marcando. Cometida pelo zagueiro do Atlético Brasileiro, em cima do defensor do Jogos Cabo da Ponta. O Alex, número 4, que fazia
falta sobre o jogador do Jogador Atlético. No placar da Marechal, primeira participação do Atlético no campeonato da segunda divisão. Vai perdendo em plena Marechal para a América. Aproveita o consórcio nacional Honda. Você pode comprar a sua moto pagando R$75 por mês. Motorraca, Avenida Marechal Deodoro, 3209477. Motorraca, concessionária Honda. O árbitro, pelo menos desses 24 minutos iniciais, me parece bem fraquinho, hein, Adalberto? Esse bola de Robinho, espichou na esquerda para Perdigão, correu Perdigão, chegou o jogador do jogo de Cabota para a marcação do Danilo, insiste para a jogada, para lá para cá, ainda Perdigão fez a volta, pode recuar no setor da esquerda, recua para Ibitinga, Ibitinga vem para o domínio da bola, recua no campo defensivo, avança o jogador do time do Américo Brasileiro, devolvida a bola para Ibitinga, caminhou da ponta esquerda, devolução é feita, no meio do estica perto, faz o parque Sérgio, rebote, volta a ficar com o zagueiro Guilherme do jogo de Cabota Atlético, que levanta a ponta buscando a descida do jogador Cristiano, antecipa a defesa e corta. Volta para o meio de campo, o Brunão. Brunão do time do América Brasileiro. Ganhou a jogada, fez uma pinta para a segunda vez. A nada é falta. É, agora pegou assim no pé de apoio do jogador que fazia fila. O jogador meio-campista da equipe de América Brasileiro. Número 10, bola e bola. Bola de Robinho, falta já batida. Toque da 101 acionado por dois belos. Já acusou 25 minutos do primeiro tempo do placar da Marechal Deodoro. Já nos acabou batendo o Zé. O América Brasileiro 1. Campeão paulista da segunda divisão de Corinthians. Drogaria 13 de maio está de plantão hoje, no 13 de maio. Com o telefone 3203-6721. Plantão inclusive amanhã, dia 21 de fevereiro nacional. Alô Renato, alô Roberval. Um abraço para vocês aí na farmácia Drogaria 13 de maio. Trabalhando e ouvindo você no FM, torcendo pelo Jalo de Cabo do Atlético. Que por enquanto vai perdendo para o América Brasileiro por 1-0. Tiro de meta. Tiro de meta com o segundo gol do goleiro Rogério. Para a bola, Rogério. Levanta o setor de ataque buscando a Jefferson. Antecipa no meio do caminho. Corta o jogador do Américo Brasileiro. Foi com a dividida. Rebote, volta de cada lado. Agora com o Denis. Denis avançou. Preparou. Lançou. Boa bola para meio. Lance é bom. Caminhou. Entregou para Cristiano. Que devolve na direita. Lançamento é feito na meia. Para Denis. Preparou. Vai cruzar na grande área. Vai buscar o centroavante. Sobe de cabeça. Vem colocando o Alex e faz o corte. Rebote volta a ficar. Entrada na intermediária com o jogador de Vitinga. Que afasta pelo time do Américo Brasileiro. Lançamento é feito. Vem saindo do gol. O goleirão da equipe do Jalos Cabo do Atlético, Rogério sai, domina, controla, agora vai recuar no setor defensivo, soltando a bola para Marcelo Luiz. E Marcelo Luiz, a bola foi rolada para Denis pelo meio de campo. Domina Denis, deixando com o Guilherme, que abre jogada para meia. Solta a bola outra vez para o Jalos Cabo do Atlético pelo meio de campo, com o toquinho feito agora para Carlos Henrique. E Carlos Henrique, a bola foi recuada, insistiu para a jogada pessoal, perdeu a bola, ganhou, insistiu mais uma vez o jogador. É Carlos Henrique que avança mais a pinta, domina, ganhou, perdeu a bola, na sequência fez a falta. Apelou o jogador, inclusive, para tomar cartão amarelo. Não sei porquê, que eu acho que o árbitro vai dar. O cartão amarelo deu uma voadora aí, ó. O jogador tinha bola de América Brasiliense. Ele vai tomar sim o cartão amarelo. Falei para você. Logo da partida, o seu Paulo Roberto Matheus lhe deu o cartãozinho amarelo ao jogador Carlos Henrique, o centroavante 9 do Atlético. 27 minutos, é tempo inicial de jogo. Você, torcedor ouvinte da 101 em Jaboticabal e em toda a região, em qualquer lugar do Brasil e do mundo, vai ouvir a opinião de quem sabe. Adalberto, 27 minutos, primeiro tempo, 1-0 na América. 27 minutos, a América é melhor, um time que deve estar tomando mais tempo, com um pouco de bola melhor, seu jogador se movimenta bem melhor. E a equipe do Jaboticabal, tem um grande rifando direto, lançamento de defesa, para que a bola não passe para o jogador de meio do campo. Se não pôr a bola no chão, a bola passa no jogador de meio do campo, dificilmente é um jogador de futebol. Lá vem a terra. Jamerson ganha o lance, toca a bola de primeira agora para o Ronaldo. Ronaldo devolve para Carlos Henrique, desvia de cabeça para a descida de Cristiano. Lá vai, vem colocado Alex, faz o corte para o time do Américo, coloca na intermediária, ganha a jogada, lançamento para a direita para o Rodrigo. Rodrigo avança, o centroavante perde a bola da frente, lançamento é feito. Marcelo Lima, a bola para o Juventude, para a lateral do campo. Arremesso manual para o Américo.
E atenção, roubaram mais um gato. Todo dia você ouve essa notícia. O próximo pode ser o seu. Faça seguro em muito tempo. Seguro de automóvel, empresa, residência e seguro de vida. Consulte GVMH, a maior corretora de seguros da região. GVMH, uma empresa do Grupo Atlas. 3209-3333. Arremesso lateral para o time do América Brasiliense. Daqui a pouquinho a opinião também do nosso colega Zé Luiz. Arremesso lateral para o América com o Rodrigo. Quando chega na trás, Jefferson faz o corte, chuta em cima do seu marcador e agora sai espirrada. E não arremesso para o Cabo Atlético. Vamos chegando a 29-0. Primeiro tempo para o Zé Mais. Mais um esporte que sente esse início de temporada. Segunda divisão. O time ainda falta um cruzamento. Acontece com o time do Atlético. Os jogadores, o técnico Ricardo, vão dar tempo para ele. Esta partida, ele já vem treinando com esses meninos há alguns anos, o que vem dando aí mais qualidade durante a partida de hoje, cara. Quando cai o jogador do Jardim de Cabo Atlético, me parece que é o número 8, o Matheus, que está caindo. Nosso número formado, o quarto árbitro tomando peitado do Jardim do Atlético, fazem 2 minutos, o rapaz está caindo, o pessoal avisando para parar o jogo, o rapaz está tomando uma pancada sem bola ali, e o árbitro da partida olhava de longe, olhava e não parava o jogo, por isso a confusão. Você viu aí que eu... São bananas, o melhor cartão, juiz! Quarto, é jogo. Se ele for o quarto, o vai vai ter que expulsar. Vermelho. Vermelho, foi. Roberto é Roberto, quem jogou sabe, quem teve lá sabe, viu? Número 4, Alex, é onde começava tudo, viu, cara? Mas que agora vira porque é o 4 que começava, que eu posso saber. Expulso do jogo, Alex, número 4, o Roberto do Brasileiro. Faça suas compras do supermercado Jaqueta. Grupo Economia, Eletricidade, Comidas, Compra, Perdões, Verduras. O Jaqueta aceita Visa, Mastercard, Tico de Alimentação e faz entregas em comissão. Hoje aberto para o dia, amanhã também feriado na Janela Aberta, às 12 horas. Na Corina, por conta de 5 para a reposição do Jaqueta. Continua fora do Brasil, o jogador camisa 8 do jogo do Atlético de Deus. O segundo lance, Zé. Estava comentando na hora, né, mas realmente aconteceu o fato do Alberto jogar muito bem e é, justo a expulsão do jogador do América Brasileiro. Hoje, 4 da tarde, tem Palmeiras e São Paulo na Palestra Itália. São Paulo jogando pelo empate. Se o Palmeiras vencer, o finalista do Campeonato Paulista vai pegar a Ponte Preta. E ontem, um campeão do Guaratinguetá por 2-1 lá em Guaratinguetá. JZ Peças e Acessórios para Veículos Nacionais Importados. JZ ampliou a sua linha de produtos agrícolas com peças e acessórios para máquinas agrícolas e agrícolas de todas as marcas. JZ Peças e Acessórios. Bajando mais 1-2-6-1. Marco da partida. Ele está pedindo orientação constantemente para o auxiliar principal aqui, que é o Jairo Marroniz. Acho que ele, o Adalberto acertou, quem jogou com o Adalberto, jogou bola. Nossa, esse homem está começando a ficar hoje, viu? Ele está um pouco carente de saber as regras de bola, está perguntando muito de parte lá. Ele é muito ruim, viu? Na beija, Boticaba do Atlético. Sai jogando para o campo de ataque. Depois de ele ter dado bola ao chão. Arremessou lateral para o time Atlético. Vai ser tocado para o setor direito. Vai para a bola. O lateral Sérgio. Sérgio se posicionando. Invista em Córdigo Rico. SF Empreendimentos Imobiliários está vendendo lotes do Jardim Primavera de Córdigo Rico. Lotes com toda a infraestrutura. Pagamento facilitado. Ligue 3251-2001. Ou vá a Guariba. Rua 9 de Julho, 928 no centro. E adquira o seu lote para você fazer ali aquela edícula com churrasqueira, piscina, tudo que é confortável e que você merece, né? Ali em Córrego Rico, bem pertinho do reservatório do Saeg. O árbitro está marcando uma falta do jogador do Atlético em cima do defensor do Américo Brasiliense, Edu. Exatamente, o jogador Matheus, que aconteceu, ele empurrava, por isso, muito acertada dele, viu, o árbitro da partida, fala com o Beto Lapeno, hein? Falta batida, bola espichada no ataque do América Brasiliense. Subiu o zagueiro do Jogos Cabo Atlético. Tira, tira com defeito. Falta, bola servindo, recuperada pelo Alvinegro. O time do América Brasiliense ganha com o mundo. E manda para Robinho. Robinho tenta fazer a pinta. Prendeu a bola. Compra, tinta, tinta do lado. Domina. Tem também o jogador da equipe do América. Na metade do gramado é o Nuno, autor do gol. Recolhe pelo setor da meia esquerda. Vai para o América Brasiliense. Agora com 10 jogadores. Alex com expulso de campo. Bola recuada no setor defensivo. Para tinta, tinta, domina. Abre jogada no setor da esquerda. Mando recuando para o camisa 10. O Robinho, dominou, combatido pelo jogador do Jardim Cabo Atlético, fez a pinta, toda a zagada, foi alto do zagueiro. Ao
Alvinegro insiste em dobrar essa bola no time do Américo Brasileiro. Se duro tirando a bola do Robinho, só por falta número 10 do Américo Brasileiro. Mais uma já batida. Falta batida, bola recuada para Tinta. Tinta recua no campo defensivo. Carlos Henrique vai para a marcação. Lançamento defeito, defeituoso pelo Ibitinga. Linda lateral, arremesso para perto bater na defesa. Abraço para o Chicão, o Douglas e também o Kleber, que são corintianos. O Milton, o Felipe, são paulinos. O Sandro, palmeirense. O William, Marcelo, todos da Motogarra, concessionária Honda. Olha o Perdigão lançando bola para o ataque da equipe do América Brasileira. O jogador do Java de Cabo aperta o segundo. O Perdigão é falta. A falta, mais uma aí favorecendo, pediria para a retaguarda aí, me parece, viu, cara? É, para dar um olhadinho, o pessoal quer saber, que tem gente de Guariba querendo saber o resultado do Guariba. Parece que está se dando bem a equipe do Guariba fora de casa. 34 minutos, lá vem o Américo Brasileiro, com Tinta avançou, chegou Sérgio para fazer o corte. Sérgio rola a bola para a meia esquerda do Jota de Cabo Batético, lançando rápido no setor ofensivo. Enfiada a bola para Carlos Henrique, corta, volta a bola para ele, campo do Batético, enfiou boa bola para o Matheus, para a meia direita, faz o toque de novo para o jogador do Batético. Danilo abre jogada no setor da esquerda para Jefferson. Jefferson domina, devolve para Danilo. O lance é bom e foi Danilo. Quando preparou, tentou o cruzamento, chegou em cima dele. O jogador da equipe do Américo Brasileiro. Recuada a bola para Jefferson. De Jefferson lá em fora da área. Bom lance de primeira para Matheus. Devolveu, fez a pinta, uma pinta. Segunda, foi pro chão. Acabou caindo. O jogador Matheus carrega a bola do Américo Brasileiro. Quando vem de cabeça, faz bem o corte no peito. Domina para o zagueiro Marcelo Luiz. Marcelo Luiz domina para o jogo de Cabo do Atlético. Preparou a boa jogada no setor da esquerda. Enfia. A bola para Matheus, o lance é bom. Devolução de Matheus na esquerda para Ronaldo. Ronaldo caminhou, foi na linha de fundo, preparou, chutou, bateu em 5. 35 minutos, o saldo. Zeroismo, toque da 101 FM no inferno. Aqui 35, no primeiro tempo, placar de 1-0 América, escanteio lateral, Edu. Foi escanteio favorecendo a equipe do Atlético. Cristiano, jaqueta 7 às costas. Na batida, todo o Atlético. Escanteio para o Atlético bater. 35 passados do primeiro tempo, placar de 1-0 Américo Brasileiro. Cristiano toma posição. Recuado todo o time do Américo Brasileiro. Só um jogador fora da área. Autorizado, Cristiano levantou, provocando o gol. E a zaga do Américo Brasileiro tira. Volta o rebote ainda com o jogador Cristiano. Pôs a bola no chão, tentou no vídeo. Insistiu em cima dele, ganhou o lance. Vai para o chão, houve falta. O árbitro vai. Cometida pelo jogador do Américo Brasileiro em cima de Cristiano. Zagueiro partiu em cima do árbitro, o número 11, aliás, o número 11, Tita, e partiu em cima dele, ele não quis dar o cartãozinho amarelo. A falta do setor esquerdo, pode sair daí porque dá um gol de papo. Cristiano para a cobrança da falta, autorizado, levantou a altura, subiu o zagueiro, cabeçou para trás, subiu. 41. Quase um alto gol, se não está certo, o goleiro viu que se levou contra. O árbitro foi lá para ver se coloca a bola certinho na marca. Olha como ele é detalhista. Escanteio favorecendo o Atlético agora. Escanteio que o Cristiano vai bater de novo pelo setor da esquerda. Recuado todo o time do América Brasileiro. Escanteio batendo na mesma lado. Sai! Joga para a medida. Joga para a cara do campo. Arremesso para o chão da escola do Atlético bater. Drogaria 13 de Barros está plantando hoje e amanhã. Medicamentos com 30% de desconto. Drogaria 13 de Barros de plantão todos os dias desta semana. Até as 9 da noite. 13 de Barros, esquina com o tempo do Barros. Ali! Ali! O time joga com um a menos, o que tem que fazer o time para ganhar o jogo, Roberto? Eu acho que é difícil, mas é muita bola, porque o time ganha, se você não abre o jogo, o
bola espichada. Na meia agora para Matheus, dominou o cidadinho de fundo, tentou desvio, ganhou o escanteio. Escanteio pelo setor direito, ataque do Atlético, número 8 às costas, Matheus na batida, os dois zagueiros do Atlético, tanto o Sérgio quanto o Marcelo Luiz na área. Preparando o seu time atleticano para cobrar o escanteio. Quem vai bater na direita, Edu? É o número 8 do Atlético, o jogador Matheus. Matheus autorizado, levantou para a boca do gol, subiu o zagueiro, desviou, passou por todo mundo. Vai sair o pênalti. Exatamente, escanteio, mais um pelo setor esquerdo agora. Escanteio que vai ser batido pela direita. Quem bate agora? É o mesmo, 8 às costas, Matheus, pode ser agora. Matheus para a cobra do escanteio, autorizado para a bola, todo o time do Américo Brasileiro na defesa, chegamos a 39, escanteio batido, bola forte na boca do gol, subiu Nando, mais um escanteio. Quer aprender mais uma vez, ele vai bater até sair o gol. Tá alto essa bola, pô. Vou baixar aqui, vou tirar o sapo, tá aqui. Muito baixo ali, ó. Faça suas compras no supermercado Jaqueto hoje e amanhã, aberto até meio-dia. Escanteio batido, bola forte na boca do gol. O toque acionado pelo Luiz Melo está marcando 40 minutos, etapa inicial de jogo. Aqui no estádio Roberto Lopes, chama de Cabo Atlético 0, Américo Brasileiro 1, gol de Nando. Vem o Atlético para o ataque com bola rolada de Denis à esquerda, agora para Matheus, dominou, avançou, preparou para Marcelo Luiz Digo. Marcelo Luiz escapa de um, escapou do segundo. Ainda Marcelo ajeitou, se entusiasmou, bateu pro gol longe. A bola fez uma curva e foi outro lado em arremesso lateral. Quando tem um jogador do Américo Brasiliense gritando, pedindo socorro aí dentro da área do. A minha frente, Brunão, número 8 do Américo Brasiliense, sentindo bastante. Ele que foi empurrado na hora do jogo, que errou. O jogador do Américo pedindo já entrou aqui. Exatamente o médico do Atlético, viu? O médico do Atlético que não trouxe médico para a equipe de Américo. Abraço ao Zezinho Zelli, proprietário da JZ Peças e Acessórios. Um abraço também para o Marcos e para o Zé Américo. JZ Peças e Acessórios, agora com linha de produtos para tratores e implementos agrícolas e para caminhões de todas as marcas. JZ Peças e Acessórios, Major Tomás, 1268. Passamos os 40 minutos, etapa inicial de jogo. Um para o Américo Brasileiro, que fica agora momentaneamente com 9, já que um está fora de campo sendo atendido pelo departamento médico. Invista em Córrego Rico. SE Empreendimentos Imobiliários está vendendo lotes do Jardim Primavera em Córrego Rico. Lotes com infraestrutura completa, pagamento facilitado. Vendas SF Empreendimentos. Ligue 3251-2001 ou vá à rua 9 de julho 928 no centro em Guariba. Ali você pode construir a sua área de lazer em Córrego Rico. Localizada em ponto privilegiado, bem próximo ao reservatório de água do Saeg, em Córrego Rico. Vai tomar posição o Américo Brasileiro para a cobrança de arremesso lateral com o Perdigão. Encosta pela meia direita, pede a bola Brunão. O arremesso lateral vai ser cobrado pelo time do Azulão, que vai vencendo por 1-0. 42 passados no primeiro tempo. Campeonato Paulista da segunda divisão. O Américo Brasileiro tem bola dominada com o Robinho. Robinho contou pelo setor da esquerda, prendeu a bola, acabou escapulindo, saiu. É lateral para o Atlético, já cobrado. Lateral é cobrado precipitadamente, recupera o Américo Brasileiro. Bola enviada para a entrada da área, vem aqui atrás e afasta Jefferson para o Atlético. Ergue na metade do gramado, cai a bola quando o árbitro marca a falta. Marca a falta do jogador do Jorge Cabo Atlético em cima do Atlético do América Brasileiro. É, marcou a falta, mas ele é pausado. Ele não foi a vertical nem a horizontal, nada. Ele marca de longe, viu? Ele olha pro banco lá, o número quarto árbitro olha pra ele e faz o sinal e ele para. Olha o América no ataque com o lançamento longo pra Perdigão. Ele foi pra linha de fundo, se escondeu da frente do adversário pra lá pra cá. Tentou passagem, insistiu pro lance, ganha a jogada. O zagueiro do Jorge Cabo Atlético escorrega e sai com bola em fundo pra esse campeão. É, o campo molhado. É muito perigoso, escanteio mais um, e que era aproveitadinho no primeiro tempo, há tanto
manda os dois zagueiros para a área, o técnico de América Brasiliense. Robinho para a cobrança do escanteio, 42 e 30, 42 e 30, escanteio vai ser batido. América Brasiliense está com 10 jogadores em campo, foi expulso o zagueiro Alex. Toma posição Robinho para a cobrança do escanteio, tem o América Brasiliense, 3 atacantes na área, escanteio batido, bola forte para a boca do gol, sorte o zagueiro do Atlético, tira bem, tira Marcelo Luiz, o gol para a primeira, lançamento longo, contra-ataque do Jabo de Cabo da Pé, carregando com o Robinho, enfiou para deles, a jogada é gol, escorregou também o atleta do Atlético, perdeu a bola, o América Brasiliense sai jogando com o Ibitinga, Ibitinga tentando o domínio, antecipa no meio do caminho, corta, Jemerson, Jemerson ganhou, preparou, lançou, escorregou também o menino do Atlético, Cristiano lá na direita, gramado molhado, encharcado, fica difícil, os jogadores têm dificuldades, mesmo assim o América Brasiliense vem com um lançamento longo para Mundo, Mundo soltando na frente para o centroavante Joãozinho, Joãozinho devolveu para Nando, chegou o zagueiro do Jabo de Cabo da Pesca, protegeu, vai para a linha de fundo, ali é perigoso, ele tentou o domínio, escorregou, caiu, o árbitro marcou falta. Marcou falta, empurrando o atacante do América Brasiliense em cima do defensor atleticano. É o bandeira Éder do Nunes é que marcou essa falta já batida em favor do Atlético. Parcelas de R$203, você sai com a sua Honda Bis, partida elétrica, ganhe PVA e capacete. Se preferir, tem o consórcio nacional Honda, a partir de R$75 por mês. Motogarra, Marechal Deodoro, telefone 3209-1477. Lançamento longo aqui na esquerda para Jemerson. Jemerson dominou, sai da ponta, bem pelo meio, toca a bola de primeira agora para o ataque do Atlético. Recua a bola para Marcelo Luiz. Recua a bola para Marcelo Luiz, que devolve para Cristiano. Cristiano colocando a bola pelo meio de campo, daí para o jogador Carlos. Cinco deles, deles recuando Sérgio, Sérgio domina, sai da defesa, vai para o ataque. Na lateral, Guilherme está pedindo a bola, Sérgio arriscou de longe, Nilton agradeceu. E mesmo que o técnico do Atlético, o Marcos Padilha, está pedindo. Ele pediu tal qual o Adalberto Prato, nosso comentarista. Jogando pelas pontas, o Atlético tem um jogador a mais. 45 minutos, acionando o toque da 101 FM Luiz Melo. Subiu a plaquinha, 3 minutos a mais. Vamos, portanto, até os 48. Todos os domingos, a partir das 7 da manhã, você tem na 101 FM. Wilson, o locutor apresentando o Sertão Brasil. As manhãs de domingo ganham nova vida com Wilson, o locutor do Sertão Brasil. Mais alegria no seu domingo. Colocada a bola de primeira no ataque do Jabo de Cabo da Pé com Jefferson. Jefferson puxou, perdeu. Arranca o time do América Brasileiro. Contra-ataque rápido. Avançou, dominou o jogador Andrinho. Ainda Andrinho sai da ponta, vem pelo meio, avança, chega por trás, ganhou a jogada. Carregou, insistiu para a jogada. Vem o atleta, pegando o atleta, mata a falta. Vai para o placar. E vai expulsar. Vai para o placar. Fora e colocou acertadamente. Olha, o negócio que não pode. Não pode dar de jeito nenhum. Número 8, não pode. Matheus, número 8, deu uma voadora. O jogador já levou a mim para a tarde. Acertadamente, Paulo Roberto do Camarim colocou. O jogador Matheus, uma fora, número 8, o Atlético. Agora tudo igual. Os dois com 10 jogadores. Roberto, expulsão correta? Expulsão correta. Agora tudo bem, é só para o lado da esquerda. Ele é uma vantagem, não tem que ficar de novo. E acabou. Zé Luiz. Se precipitou o Matheus, a bola já estava saindo do jogador, né, da equipe do América Brasiliense, quando ele foi para trás, corretíssima a expulsão do jogador do Jabo de Cabo, agora tudo igual. E hoje à tarde? Ah, hoje à tarde, o São Paulo realmente joga com o Jabo de Cabo do empate contra a equipe do Palmeiras, e o perfil hoje, o Valdívio, é um jogador de decisão mesmo, ou se o Adriano vai deixar a sua marca novamente como grande revelação desse Paulistão. Não tem problema nenhum, vou torcer por um empate. É, falou tudo. Vai ser cobrada a falta pelo time do América Brasiliense de longe. O Atlético também fica com 10 jogadores em campo. O América Brasiliense com 10. O Atlético perde a vantagem porque tinha um a mais. Atenção, falta vai ser batida. Verdigão e Robinho colocados. Robinho foi para a bola, bateu no canto longe da meta de Rogério. Mas houve desvio, Pedro? Houve desvio, o árbitro não tinha visto, hein? Ele não tinha visto. Eu também não. É, não, mas bateu sim, bateu na barreira. É pelo lado esquerdo na batida. Verdigão, meia dúzia às costas, vai bater o escanteio para o América Brasiliense. 47, estamos nos instantes já de acréscimos da partida. Primeiro tempo aqui em Jaboticabal, 1 a 0, América Brasiliense. Escanteio que Perdigão vai cobrar para o time do Azulão. Autorizado, levantou para a boca do gol, poderão atleticando, dá um tapa na bola, joga para a água, tiro de qualquer jeito, bem colocado deles. 56. Chuta a bola para o ataque, vai saindo da intermediária e a bola só até na fora do time.
do Américo Brasiliense. Adalberto Prats é tipo. Já viu dar o tapa ao contrário com a vez, Alberto? Essa tinha que ser para escanteio, né? Se ele acompanha a bola dando tapa, ele está quase na linha de fundo. O árbitro pede a bola, termina o primeiro tempo no estádio da Marechal. 1 para o Américo Brasiliense, 0 para o Jabaticaba Atlético. Unidade volante da 101 de Nápoles em campo. Vamos saber aqui com os jogadores do Atlético, jogador do número 10, Ronaldo, saber dele a expectativa, primeiro tempo. O primeiro jogo sempre fica aquela expectativa, falta um pouco de conjunto do time, né? Infelizmente formamos um time há pouco tempo, mas o time está bem, está lutando, está funcionando ajudado. Vamos ficar simpáticos, isso que é o brasileiro aí. O jogador que está apontando aqui, o Brasil aí, parece que sentiu a primeira jogo. Dá para voltar assim no tempo, cara? Ah, dá, com certeza. Você quase pronto, esse primeiro gol aí, por falha nossa mesmo, mas o segundo tempo, o Redmissinho não aí, é o que pensa os jogadores do Jabaticabó Atlético, saindo aqui também o goleiro Rogério, saber dele aqui. Rogério, primeiro, você sempre traz uma expectativa, né? Porque o time não está em torcida, não tem problema, não é isso? A falta. Então ela pode entrar, né? Porque teve várias chances, mas ela vai entrar no segundo tempo. Ele não quis falar. Quem vai falar aqui daqui a pouco o que faltou para que o Atlético pudesse sair vencendo o primeiro tempo e não aconteceu? Porque intervalo do primeiro para o segundo tempo, o Américo Brasiliense vai vencendo o Atlético por 1-0. Voltamos para a cabine número 1 do estádio da Marechal Deodoro. A emoção é de Carmo Leonildo. Tocando sempre muito bem a bola, né? O Vitinho não faz com que essa bola chegue. Condições para o Joãozinho e para o Dita, será o movimento desses jogadores, aproximação dos jogadores de meio do campo e aproximações sempre dos dois alas, passando muito bem, principalmente pelo lado esquerdo com o jogador Perdigão. Esse jogador se apresenta um pouquinho mais do que o Andrinho. Isso aí fez com que uma equipe melhor entrosada, uma equipe que veio talvez um tempo maior de treinamento, facilitou e levou. Não está vendendo essa coxa aí. Busca lá para nós, o que nós podemos ver, uma equipe com bastante vontade, uma equipe correndo tanto, tentando lugar na derrota, mas uma equipe que, lógico, seria diferente, uma equipe que tem jogadores de defesa, tentando fazer o lançamento, zagueiro, atacante, o jogador da equipe do Jabaticabó, o Carlos Henrique, é um jogador alto, um jogador que fica praticamente fixo. Lançamento, defesa, ataque, não sair de fundo, porque a bola passa pelo alto, normalmente no setor defensivo leva o ar, não tem a aproximação pelo lado, principalmente pelo lado direito do ala Guilherme, o lado esquerdo com o Jamerson, esse aí apoia um pouquinho, aparece um pouquinho mais, mas em compensação na expulsão do jogador Matheus, ele talvez ali pecou porque não tocou essa bola para trás para começar o jogo, foi querer fazer alguma coisa, e naquele momento, né, porque se acabou dando um contra-ataque, ele manda até o jogador Matheus da equipe de Jabaticabó, acabou sendo expulso. O jogador Márcio Luiz é um jogador que parece mais paciente do setor defensivo. O Jefferson, um jogador que pelo menos se apresentou mais do lado direito do Guilherme. E os jogadores de meio, o Denis, o Matheus e o Ronaldo, são jogadores que estão querendo carregar muito a bola, principalmente o Matheus querendo carregar muito a bola. E esses jogadores têm que ser um jogador que faz com que a bola ande, que a bola volte para os jogadores de ataque e cruzar para que isso facilite a penetração. Agora, quando o jogador de meio tenta carregar esquisito, bola, né? Ele faz a jogada, ele maneira esquisita, né? Até dentro do gol, isso aí dificulta e facilita o meio da marcação. O que aconteceu? O Ronaldo está conseguindo o Matheus. O Matheus caiu muito pelo lado esquerdo, uma vez com a relação aqui, fosse praticamente na moda antiga, de ponta esquerda, mas isso aí não surtiu efeito, porque quando a bola tirava no suspeito, fizesse o toque agora, principalmente quando a equipe de Jabaticabó tinha um jogador a mais, isso não aconteceu. De meio, rifando essa bola, não tendo a penetração, a infiltração dos jogadores vindo de trás, correndo com essa bola, não tinha virada de jogo, saindo de jogo, para que a bola chegasse no lugar. Carlos Henrique, o jogador que se movimenta, mas a bola não chega. E quando a bola não chega no centroavante, o que acontece? Ele acaba se desesperando, não conseguiu
meio-campo, mas quando a equipe do Jato fica a bola, tira a posse de bola, o jogador pegou um pouco na bola, o jogador se pouco, e talvez ele poderia até ter saído se não fosse a expulsão do jogador Matheus, porque o treinador já tinha preso o jogador com um pouco nesse gol. Vamos ver nesse segundo tempo se a equipe melhores no sentido toque de bola, no sentido organização, no sentido passe dos jogadores de meio campo, a penetração dos jogadores de meio, não no espírito de jogo, porque a equipe está correndo com rota simplesmente, um pouquinho mais de cruzamento, um pouquinho mais de penetração. Os dois meias do cara, principalmente o jogador Ronaldo, tocar um pouco melhor a bola para que ele possa tocar os jogadores para se segurar essa bola com a penetração dos dois jogadores de meio para tentar pular no meio da equipe de América do Brasil. Ok. Então tá aí a opinião do comentarista central, do Alberto Prats, nesse primeiro tempo, placar de 1 a 0 América Brasileiro. Drogaria Santa, a drogaria 3 de maio, está de plantão hoje até às 21 horas. Hoje e amanhã, amanhã é feriado nacional, drogaria 3 de maio de plantão, com o Disque Remédio 3203-6721. Sabendo do São Paulino aqui, a expectativa dele para hoje à tarde, São Paulo e Palmeiras. Vamos ver se ele vai acertar o resultado. Bom, Carmo, primeiro, parabenizar o início do Atlético aqui, apesar de nós estamos aí sofrendo uma derrota, mas a gente percebe que é um time bem esforçado dentro de campo, bem organizado. E dizer que, é óbvio, eu estou do lado de dois palmeirenses que assistem esse jogo e estão perturbando lá, né? Mas eu tenho certeza, falei para eles não desligarem o celular depois das 6, que eles vão receber o telefone minha, né? Tentar aí colocar uns 2-0 em cima do Palmeiras. Acho que o empate fica bom, porque assim não tem quebra-quebra, não tem briga, tem confusão, não tem nada. Não, pode ficar tranquilo, vai ter quebra-quebra, mas uns 2-0 deixaria a gente bem, você não ficaria feliz, viu, perguntando? Você... Então é isso, acho que... Você acredita que tem gente que assistir o jogo aqui e sai assim que acabar, vai para São Paulo, assistir Palmeiras e São Paulo? É? Não, Roberto, Roupe, que é diretor do Jato de Cabo Batista, juntamente com o diretor da empresa aí, já estão com o carro ligados, esperando o apito final para ir embora. Ah, isso é bom. Então eu acho que é o lado gostoso do esporte, né? A gente tem que gostar, apreciar, fazer essas loucuras de vez em quando, é um show de loucura, né? Com chuva, tudo, mas é uma loucura, só cada um vai torcer, tomara que tenha um belo jogo, sem violência. Eu estive em Ribeirão Preto, muito pouco teve um momento de violência forte lá, mas graças a Deus a polícia naquele momento conteve. Agora vamos começar o jogo. Palavras do prefeito municipal, São Paulino, José Carlos Ori. Vai começar o segundo tempo, tem alguma mudança, Edu? Nem no Atlético, tampouco no América Brasileiro. Agora sim que eu pedi para uma senhora que está com o São Jorge aqui, falei que vai ter que descer do cavalo. 1-0, América Brasileiro na frente. Apita o árbitro, bola rolando no segundo tempo. Atlético e América Brasileiro voltam a correr atrás da bola. Numa dividida de bola no meio de campo, camisa 2 do Atlético sofre contusão, gritando, pedindo socorro. Edu. É, tá aí a primeira trava na comecinho do segundo tempo, pedindo para o árbitro. Está sentindo bastante o jogador atleticano, agora sim, tudo ok com o jogador atleticano, o árbitro da partida já pediu, vai ser recomeçado, lateral favorecendo o Atlético, setor esquerdo de ataque. Seguro de vida, residência, empresa e automóvel, consulte GVMH, a maior corretora de seguros da região. GVMH, uma empresa do grupo Atlas. Arremesso lateral para o América Brasileiro, com o Andrinho que cobra, defesa para o ataque, afasta a defesa do Jato de Cabo Batista, que afasta parcial. Quem pega a sobra pelo meio de campo é um jogador da equipe atlética deles, que recua para o zagueiro Guilherme, abrindo jogada no setor da esquerda para Jefferson. De Jefferson para Carlos Henrique, domina o mal, recupera, tem colocado Nando. Nando domina para o América Brasileiro. Vai para o ataque, arma jogada para a meia esquerda, agora para Robinho. Robinho lançou, contra-ataque rápido, o América Brasileiro chega para a cobertura, bem colocado o Marcelo Luiz. Desvia a bola pela linha lateral externa de arremesso, Edu. Exatamente, o técnico Marcos Padilha falava no intervalo primeiro tempo, para o segundo tempo, para não deixar de mano a mano no contra-ataque. Precisa tomar muito cuidado com o número 10, Robinho. Tira a defesa do Atlético e arque a bola, cai com o Carlos Henrique, que domina no peito, depois do chão, tentou avançar, deu um toque inteligente, com a bola de primeira, lançamento feito, desarmado, mas escorregou na hora do lançamento. Mesmo assim, o Atlético recupera com o Danilo, faz a volta, para a direita, soltando a bola para o zagueiro Guilherme, vem avançando o Guilherme, domina pela metade do gramado, sai da ponta, vem para o meio, volta para a lateral do gramado.
Felipe insistiu com a jogada, vai armar na ponta agora para o jogador Cristiano, dominou o Cristiano, avançou, tentou o domínio, devolve ali no meio do campo, solta a bola aí para Ronaldo, fez a pinta, foi interceptado, é falta lá, pulando a segunda jogada, vira o corpo de qualquer maneira, colocando na esquerda agora para Jefferson, de Jefferson Henrique, o lance é bom, domina Carlos Henrique, sai da ponta, recua de novo para Jefferson, Jefferson dá um toquinho do lado, toca para Cristiano, devolve para Jefferson, avançou, foi para a linha de fundo, tentou o cruzamento, chutou, bateu em cima do marcador, a bola espirrada, volta a ficar dentro da área com o Brunão. Brunão domina para o Américo Brasiliense, solta a bola rápida para o ataque, recupera o Atlético na metade do gramado, insistiu para a jogada, ganhou bem o lance do Atlético, ajeitou, ergueu para a boca do gol, vai buscar, subiu de cabeça, bem posicionado, Perdigão colocando para a lateral do gramado, arremesso lateral, Edu. Em última instância, Perdigão, porque se solta aqui, a bola atrás jogando bem pelas pontas. Faça suas compras do Supermercado Jaqueto, hoje aberto até meio-dia, amanhã também, Supermercado Jaqueto, Rua Clemente Peixoto, no esquina, com o tempo você não gosta do Raio X. Lançada a bola em profundidade para Joãozinho, quando sobe o zagueiro Sérgio do Jogo de Cabo, bateu a pintura, aniversário que bate a falta, Edu. Exatamente, a falta aconteceu, a marcação do árbitro Paulo Roberto Mapeia Morim, o técnico atleticano. O Marco Padilha mandou aquecer atrás do gol, aqui atrás do gol do goleiro de queda da Ferroviária, passou pelo Atlético, viu, todos os jogadores do Banco. Alta batida, bola espechada para o ataque do Américo, recupera o Atlético, toque errado do zagueiro, colocou errado, Guilherme, reforçando o time do Américo Brasileiro com o Robinho. Robinho preparou, colocou na acontecida para Perdigão. Avançou Perdigão, cruzou para a área, subiu com cabeça de Robinho, que ajeita. Defesa do Santos, Carlos Alberto. Quando o árbitro marca a falta de Robinho, erguendo demais o pé na frente do jogador deles. É alto a marcação do árbitro da partida. Informação para a drogaria, 13 de maio, hoje de plantão. Cobrada a falta, bola espichada de Guilherme pelo setor direito, lança para Cristiano, dominou pela ponta esquerda, Danilo pede a bola, devolução é feita, lá vem Atlético com Jefferson, Jefferson avança, carrega, vem no carrinho lateral do time do Américo Brasileiro, está bom, lance legal, faz o corte, domina, domina bem o lateral da equipe do Américo Brasileiro, se soltou para o ataque, quando o Bandeirinha está marcando uma falta, marcando uma irregularidade de bola, lance para a equipe do Américo Brasileiro, se posicionar pelo setor direito, setor de ataque, time visitante do Jefferson, na zagueira esquerda do Atlético segurado pela camisa, falta já batida. Falta já batida, bola invertida no setor da esquerda para Perdigão. Domina Perdigão, trabalha na meia direita. Boa bola agora para o jogador Tita. Avança Tita, preparou, dominou, tentou passagem, devolveu na meia esquerda. Lance para Robinho. Robinho prepara, bate de novo. Sem perigo, tiro de gol. Direito, Rogério, começo do segundo tempo no placar da segunda divisão. O Américo Brasiliense vai bater no Atlético 1-0. Parcela de R$203, você sai com a Honda Bis, partilhamento, ganho, IPVA e capacete. E se você preferir, tem o consórcio nacional Honda. Motogarra, concessionária Honda em Jogos Cabal. Carlos Henrique vai para a linha de fundo, tenta cruzamento, chutou, cruzado, afasta segundo da equipe do Américo Brasiliense. Tira de qualquer jeito de Newton. Mete a bola pela linha de fundo, sete escanteio para o Atlético. O Brunão, jaqueta 8, Brunão, rapaz, que é meio campista aqui, de bico, meteu em escanteio, o capitão da equipe Ronaldo, dessas costas, vai fazer o levantamento em escanteio. Ronaldo para a cobra do escanteio autorizado, levantou para a boca do gol, sobe a zaga do Américo Brasiliense, tira, rebote, volta a ficar na entrada da área, quando subiu o jogador do Américo, o toque de falta, feito a fila direita para o jogador, camisa 10, para trás, para o marcando impedimento. Isso, estava assim, número 10 é que voltar, jogador capitão da equipe Ronaldo, muito acertadamente a marcação do Jairo Martins de França. O Américo no ataque, impedimento também marcado. Camisa 10, Robinho, saiu antes do lançamento, impedimento. Drogaria 13 de maio, para manter hoje. Vem com a Médica, está 30% de desconto. Medicamentos, para entregar em domicílio, é só piscar 3-2-0-3-2-7-2-1. Boa ataque, o Jair dos Cabos, atleta, jogadores atleticanos reclamam do Quedo. Não, está reclamando que ele bateu a falta, ele marcou uma falta aqui, que o centroavante do Atlético segurava. Vai sair jogando a defesa do Américo Brasiliense. Na 101 FM, você está conferindo o Campeonato Paulista da segunda divisão. Placar de 1-0 para o Américo, gol marcado por Nando aos 16 minutos do primeiro tempo. Todos os domingos, às 7 da manhã, na 101 FM, tem o programa Sertão Brasil com o Wilzinho locutor. Lá vem o Atlético, carregando a bola com o lateral esquerdo, Jefferson. Jefferson recuando para Denis pela metade do gramado. Denis fez devolução do setor da esquerda, coloca a bola para Danilo. Danilo saiu do gramado, a bola não. Avançou, caminhou, foi para a linha de fundo, insistiu, o zagueiro desviou. Toque de bandeirinha e o árbitro marca o escanteio de meta. E foi escanteio.
escanteio. O Eno acompanha, meia diagonal, meia vertical, é muito ruim. E o Bandeira aqui também não viu o último toque, havia sido do jogador de América Brasileiro. E atenção, roubaram mais um carro. O próximo pode ser o seu. Passa seguro em pouco tempo. Seguro de automóvel, imprensa, residência e seguro de vida. GVMH, a corretora de seguros da região. Bola sobrando no meio de campo, vai para a dividida do jogador do América, o brasileiro, se ganha a jogada. Brandão, Brandão recua. Aliás, o Brandão. Brandão fez o domínio, fez uma passagem, insistiu para jogar a pessoal, acaba perdendo. Vai para o lance. Aqui atrás o zagueiro de Newton. É, ameaça dar um chutão para frente, faz a volta, gira o corpo, recua para o zagueiro. Sai jogando a equipe do América Brasiliense, colocando a bola para Robinho, que Robinho tem o gol, tem um toque na frente, lançamento é feito, de primeira agora para o autor do gol, que é Nando, de Nando na frente, para o centroavante do América Brasiliense, quando vem com o zagueiro do Jonas Carlos de Castro, comete a ponta do árbitro, rápido. Aí na frente dele, agora foi a falta sobre o número 9 da equipe, o atacante Joãozinho, chegou de frente, Carlinhos, sempre disse, tomou o cartão amarelo, sim. O jogador que não era o que fez, o número 10, Ronaldo, capitão da equipe, que tomou o cartão amarelo por parte do árbitro da partida. Não tenha medo de mudar, faça suas compras no supermercado Jaqueto, hoje aberto até meio-dia. Amanhã, feriado nacional, também até às 12 horas. Supermercado Jaqueto. Aceita Visa, Mastercard, Ticket de Alimentação e faz entregas em domicílio. Supermercado Jaqueto. A América Brasileira tem falta para ser batida e o árbitro demora muito, mas muito. Ele também não está afim de correr, não. Não é do já vai perturbar, mas o árbitro não vai ter sucesso, não. Ele está mais para a corteira do Vai tomar posição o Américo Brasiliense com o Robinho, camisa 10, se posicionando. Três homens da barreira de longa distância. A bola está molhada, veneno contra a teta de Rogério. Robinho para a bola, colocado o time do Américo Brasiliense. Atenção, Robinho bateu rasante para a boca do gol. Catou o goleiro, largou a farra, defesa. Tira de qualquer maneira o árbitro marcando só tiro de gol. O Bandeirinha marcou escanteio, o árbitro também marcou escanteio, Edu. É escanteio. Olha o perigo rondando a área do Atlético. O jogador levantou gritando que foi derrubado na hora de chutar. Nós estamos atrás do outro gol aqui no fundo, não deu para ver lá, mas por pouco, hein, não sai o segundo de América Brasiliense. É escanteio para o setor direito do lado de ataque de América Brasiliense. Isso que se chama amarrar o jogo, hein? O árbitro da partida veio aqui conferir com o camisa 9 se ele está pronto ou não. O que é que faz o auxiliar e o quarto árbitro? Atenção, escanteio para o Américo Brasiliense, batendo na direita. Vai ser autorizado para a cobrança todo o time do Américo Brasiliense, chegando na área, escanteio fechadinho na boca do gol. Sai do goleiro Rogério, dá um soco na bola e tira. Volta para Tita, de Tita para meio direita para Brunão. Brunão dominou, chegou o zagueiro do Jovem, escavou a casca. Ainda sobrou na esquerda, agora com o Vitinga. E Vitinga recuou de novo para Brunão. Brunão colocou de primeira para Robinho. Devolução para Brunão, chega a zaga e tira. Insiste para jogar do zagueiro do Jovem, escavou a casca. Carrega no campo de ataque, lançando a bola para Carlos Henrique. Agora é a hora do contra-ataque do Atlético. Domina Carlos Henrique, deu um toquinho do lado para Ronaldo. Ronaldo avançando, manda jogada para Cristiano, que pode devolver o time defensivo para Denis. Denis abre a jogada. Primeiro ali, bateu na direita, participa do centro da frente. No lateral direito agora, quem vem descendo. Dominando aqui dentro, avançando, preparando, vai para a marcação. Tem dois na frente, se escou para lá, para cá, tentou a jogada. Passou no meio das pernas, tentou a série, cruzou para cima, afasta a defesa do América. Voltou o rebote aqui atrás para o Sérgio, que domina, escorrega, cai Sérgio, ganha o lance, o zagueiro do Jogos Cabral ganha. Na sequência do jogo da perna, a bola vai duro no adversário. E no lance anterior, aqui o Atlético todo mundo era pedindo o lateral direito, o Guilherme errou, ele errou o chute e tropeçou, por isso que a bola chegou fraquinha aqui na área. O Atlético Brasiliense vence o Atlético em pleno baixo. Tem mudança no Atlético, Edu. Vai entrar o número 15. Número Márcio Santos, número 15. E no seu lugar, vai saber aqui. Sai Jemerson. Jemerson, lateral esquerdo. Jemerson Mendes. Entrou o número 15, Márcio Santos. Márcio Santos, número 15. E o Américo Brasiliense também mudou. Entrou, daqui a pouquinho ficou aqui. Mudança no time do Américo. Falta batida, bola levantada. Opa, esse é campeão. Saiu o Joãozinho, viu? Saiu o Joãozinho. Número 9, entrou 16, Tiaguinho. Tiaguinho, 16, da equipe do Américo Brasiliense. Tiaguinho, camisa 16, no lugar de Joãozinho. 10 minutos passados, entre a finalização do jogo a 101. Gira o placar para você, torcedor. Os minutos passados, etapa final de jogo na Marechal, 35 para serem jogados. No placar, Jaboticabo Atlético 0, Américo Brasiliense 1.
peças e acessórios para veículos nacionais importados, JZ. Uma linha de produtos com peças e acessórios para equipamentos agrícolas e caminhões de todas as marcas. Major Tavares, 1268. Lateral cobrado pelo Jaboticabo com Márcio Santos. Márcio Santos recuando na zaga para Sérgio. Sérgio domina, tem Guilherme aqui pela direita. Arranca o Atlético, vai para o ataque, vai em busca do gol de empate. O Atlético vem descendo com o zagueiro Sérgio. Tocou para a linha direita, é desarmado por falta. Enviada para Carlos Henrique, o lance é bom, domina Carlos Henrique, tentou o lance na ponta esquerda, tem um zagueiro da equipe do América, a seleção antiga dá um chutão para fora. Visivelmente puxando a perna direita, jogador Carlos Henrique do 9, lá no sacrifício. Aqui vem dominando o camisa 5, Denis do Atlético. Denis faz a volta com o número 1, obrigado, Marcelo Luiz. E Marcelo Luiz abertura jogada no setor da esquerda, agora para Márcio Santos, domina Márcio Santos, domina, prepara, vai enfiar na ponta esquerda, ainda Márcio Santos fez a inversão da jogada, soltou aqui para a direita, para Guilherme, domina Guilherme, tem Denis aberto, ele toca a bola, para o gol, errado, a recuperação do Pernambuco, de Pernambuco para Robinho, Robinho gira para a direita, para Andrinho. Lá vai o América, o brasileiro da velocidade, avançou, dominou, chamou alguém para jogar com ele, ele tocou na meia esquerda, agora para o Tita, empurrado para as costas, é falta. E aconteceu sim, é perdendo o lateral esquerdo do Jaboticabó Atlético, que faz o setor ali, o número 4, aliás, o Marcelo Luiz cometeu a falta do setor intermediário, favorecendo a equipe de América Brasileira. Invista em Córrego Rico. SF Empreendimentos Imobiliários está vendendo lotes do Jardim Primavera em Córrego Rico. Ligue 3251-2001 ou vá à rua 9 de julho 928 no centro, em Guariba. Vai tomar posição o Américo Brasiliense com o Perdigão para a cobrança da falta pelo setor direito. Autorizado, o Perdigão levantou fechadinho para a boca do gol. Passa por todo mundo, é só tiro de meta. Ele tentava o ângulo superior direito do goleiro Rogério. A bola passou muito acima, no placar da divisão. O Atlético vai perdendo para o Américo Brasiliense 1-0. Oferecimento, trocaria 13 de maio, hoje de plantão. Lá vem Atlético, sai pelo setor da esquerda com o Cristiano. É pressionado, tem dois na marcação, ele vai recuar a bola do campo defensivo para o zagueiro Marcelo Luiz. Marcelo Luiz tem Márcio Santos do lado, ele faz a inversão da jogada, solta na direita, boa bola na primeira, agora para Guilherme. Guilherme preparou, colocou para Carlos Henrique, avançou, entrou na área, o goleiro sai, bateu cruzado, o goleiro Milton Espalda. Voltou ainda para Márcio Santos, cruzou na boca do gol, sai Milton do gol. Faz a falei pra você, jogador artilheiro, tá no sacrifício, sentindo a perda. O Carlos Henrique, a primeira oportunidade que deu, ele, o goleiro Milton Cadu, uma defesa espetacular do goleiro de América Brasiliense. Américo Brasiliense vai para o ataque, bola enfiada de primeira para Tiaguinho, dominou Tiaguinho, foi para a área, tentou para lá, para cá, Nando está na entrada da área, insistiu para a jogada, vem por trás dele, Márcio Santos. Jogador do Américo Brasiliense não chega para lá, o Márcio Santos. O árbitro marca a falta e chama a atenção dos dois. O Tiaguinho que entrou com a corda, tudo deram, puseram pilha nova nele. O árbitro chamou a atenção duas vezes. Luiz Melo acionou 15 minutos passados, segundo tempo, 30 para serem jogados. No placar, já ficava o Atlético 0, América Brasiliense 1, gol virando no primeiro tempo. É o campeonato desse ano, você está conferindo, domingo tem mais a partir das 10 horas, direto de Guariba. Guariba e Jaboticabo Atlético, lá vem Atlético, bola para cá, opa! O árbitro da partida não marcou nada, tive impressão de falta. Adalberto, você. Foi no corpo, foi em cima do jogador da equipe de Jaboticabo. Falta mito. Vem Atlético com o Carlos Henrique, ele foi para a linha de fundo, insistiu para a jogada pessoal, preparou, tentou o cruzamento, vai para a entrada da área, vem por trás dele, zagueiro, tiro de qualquer jeito, vem colocando o Perdigão, bate na bola, levanta na intermediária, quem recupera para o jogo de escapada, Atlético deles, deles dominando, preparou, bateu direto para o gol, linha de fundo, tiro de meta para Milton Barreiro. O melhor seria o jogador que pedia à esquerda, não foi atendido, o técnico atleticano Marcos Barreira pedindo calma para que os jogadores coloquem a bola no chão, por enquanto o Atlético perde por 1-0. Parcelas de R$203 por mês, você sai com sua Honda Bis, partida elétrica, ganha o IPVA e o capacete. Se preferir, você tem o consórcio nacional Honda, entrega garantida pela fábrica, informe-se na Fotogarda. Requimento de bola de Rogério para o lateral esquerdo, Marcos Santos, que recua na zaga para Marcelo Luiz. Marcelo Luiz é pressionado pelo jogador Tiaguinho, recua para Rogério. Rogério vai sair jogando com os pés, colocando a bola para Sérgio, vem saindo jogando Sérgio, aí no meio do campo para Tênis, Tênis abrindo jogada, pegou para Sérgio, Sérgio avança, tem na lateral Guilherme, o toque de bola para Guilherme, quando antecipa, perde campo, faz o toque da praia, jogador do jogo de cabo da pedra, vai saindo. Drogaria 13 de maio está de plantão hoje.
de plantão também amanhã, feriado nacional. Drogaria 13 de maio com Disque Remédios 3203-672-1. Levantada a bola de Rogério para o ataque, subindo aqui atrás de cabeça, tirando o Nando, arremessou lateral para o Afeto, cobra Guilherme para Cristiano, e Cristiano para Guilherme, e insistiu para o lance, ganhou o time do Américo Brasiliense, de primeira partida aqui, devolução é feita, chuta, bateu as pernas de Sérgio pela lateral. Etapa complementar de jogo, 17 minutos, é hora de ouvir a opinião de Adalberto Prati. É um jogo equilibrado, né? A equipe do Jogo Futebol Atlético não consegue penetrar, com exceção desse lance do Parmelix. Talvez se ele tivesse no chão, poderia ter feito um gol. A defesa passa por muito pela frente da altura. O Jogo Futebol jogou o jogador Ronaldo pelo lado esquerdo, fazendo um tipo de uma ala para tentar, para aquele setor, ver se consegue alguma coisa. Ele está muito parado, ele não está apoiando. Aí se fez a jogada para ele sair, uma apoio no jogo de bola. Se ele não aparecer para ele, praticamente Américo Brasiliense no ataque, com o braço, zagueiro Marcelo Luiz, empurra na defesa de Diaguinha, falta ali no círculo central. Mais uma falta do Marcelo Luiz, 4 do Atlético, que não ganha 1 volante, já tem claro, melhor. Não, hein? Faça seguro enquanto é tempo. Seguro de automóvel, empresa Residência Seguro de Vida. GVMH, a maior corretora de seguros da região. Uma empresa do Grupo Atlas. Bola recuada. E metade do gramado do Jaboticabal Atlético. Vem dominando o zagueiro Sérgio. Sérgio para Guilherme aqui pela lateral do campo. Está na ponta esquerda pedindo a bola. Márcio Santos no meio também. Diminui o Cristiano. Ainda o jogador lateral direito. Coloca a bola para o jogador Cristiano. Cristiano pode abrir na direita. Tocou para Carlos Henrique. O lance é bom. Domina Carlos Henrique. Faz uma pinta. Faz a segunda. Prepara. Insiste. Vai para a jogada pessoal. Carlos Henrique rolou no meio para Cristiano, devolução da ponta para Guilherme, entrado, tranquilo, vem chegando o Tênis para a cobertura do goleiro da equipe do gol, Américo Brasiliense sai do gol, Milton faz a defesa. Ele não ouviu aqui o que aquele técnico que passou pelo São Paulo, Corinthians, Oswaldo Brandão, falava: quem pede recebe, quem se desloca tem a preferência. Não aconteceu isso, apenas tiro de meta. Faça suas compras do supermercado Jaqueto, grande economia de laticínios, bebidas, frutas, verduras, legumes. Supermercado Jaqueto, aceita Visa, Mastercard, tipo de alimentação que entrega em domicílio. Supermercado Jaqueto. Vem o Atlético de novo com o Guilherme. É com o Denis agora, Denis reclama para Sérgio. Sérgio recolhe pela defesa do Atlético, também marcado, solta agora no meio da fogueira para o jogador camisa do número 10. Ronaldo recua para Marcelo Luiz. Marcelo Luiz avançando, ele faz a volta, não tem atrás, aí jogando, ele toca do lado, devolve para Sérgio. Sérgio tem Guilherme, ainda Sérgio ficou indeciso, lançou em profundidade na ponta, agora para Carlos Henrique, lançamento muito forte, errado, sai do ponta do gramado. Arremesso lateral para o time do América. Sim. Aí aconteceu a substituição, daqui a pouco de ponto, pedido, está no sacrifício, eu acho que deve sair o centroavante Carlos Henrique, puxa muito a perna direita. JZ, peças e acessórios para veículos de todas as marcas. JZ, Major Novaes, 1268. Enfiada a bola para o ataque do Américo Brasiliense, vem chegando lá atrás, Sérgio protege, para, olha a colocação, tem Marcelo Luiz, livre, solto na entrada da área, ele toca para Rogério, domina o zagueiro da equipe do Jaboticabal, goleiro Rogério, Rogério toca para o Marcelo Luiz, o toque da 101 marcou 20 minutos e a 101 gira o placar para você. Aqui na Marechal Deodoro, 20 minutos passados, o segundo tempo, no placar Jaboticabal do Atlético 0, Américo Brasiliense 1, gol de Nando. Lá vem Atlético, bola cruzada na boca do gol. Bate nas costas de Bourdon e vai pela linha de fundo. Quase, quase o Atlético chega lá e por pouco. Ele está puxando a perna do Brasil, mas tentando fazer o gol. Ele começou tudo com ele, agora escanteio, setor direito, favorecendo a equipe do Atlético. Cristiano para a cobra do escanteio. Vai ser autorizado quando o árbitro da partida vai autorizar uma... Não, ainda não. Agora sim, Cristiano para a cobra do escanteio. 1 a 0, Américo na frente, escanteio batido, bola forte na boca do gol, o zagueiro cabeçou, vai entrando. A bola foi tirada pelo zagueiro do Américo Brasiliense, dentro do gol. A bola não chegou em cima da risca, por pouco. Tirou aquele sinal Atlético aí. Lá vem o Atlético, cruzamento de bola forte na boca do gol, bola desviada para Carlos Henrique, tira de qualquer jeito de Newton. O lance anterior, viu, Cabo, a bola não entrar de parte da risca, tirou aquele que seria o gol de empate do Atlético, o zagueiro central, Edi Newton. Quase a bola. Vem Américo Brasileiro,
Ronaldo tenta ir para o ataque, o jogador Brunão. Brunão rolou na esquerda para o Tiaguinho, que devolve na lateral para o Andrigo. Invista em Corre com Rico. Empreendimentos Imobiliários SF está vendendo lotes do Jardim Primavera em Corre com Rico. Lotes com toda a infraestrutura. Ligue 3251-2001 ou Rua 9 de Julho 928 em Corre com Rico. Loteamento Jardim Primavera, pertinho do reservatório da água do Saeg em Corre com Rico. O árbitro está marcando uma falta lá pela direita, ataque do time do América Brasileiro. Falta de quem, Edu? A falta foi do setor esquerdo lá do Marcelo Luiz, fez a falta e aconteceu sim sobre o Andrinho, ser levantado pelo setor direito. Agora aconteceu a substituição. Eu vou te contar quem saiu do campo já, Wesley, 17 pelos lados do Atlético. Wesley, 17 no lugar de Danilo, é isso? Saiu 11 do Atlético. Exatamente, Danilo 11. Olha, o Américo Brasileiro no ataque insistiu quando houve. O jogador do Jogo de Cabo da Frente simula que recebeu uma cotovelada na cara do goleirinho, hein? Na cara do goleirinho. O árbitro chegou correndo lá. Se dedar, dá zebra. É, e pelo jeito vai ficar isso mesmo. Não aconteceu nada. O jogador do Jogo de Cabo do Atlético vai se levantando. E o árbitro não toma nem conhecimento de toda a gesticulação do Márcio Santos. É falta para o Américo Brasileiro bater na direita. Quem vai bater, me parece que é o Robinho. Camisa 10 do Américo, que vai mudar de novo. Vai sair o 11, Tita, para a entrada do 13. Exatamente, vai sair. Vai entrar o número 13, Lucas, e vai sair Tita no campo, número 11 da equipe. Sai, portanto, Tita para a entrada do número 13, Lucas, da equipe do América Brasileiro, que vai ganhando do Jogo de Cabo da Copa por 1-0. Vou marcar por Nando aos 16 do primeiro tempo. A alteração feita pelo técnico Ricardo Oliveira do Américo Brasileiro. Falta para o time visitante, falta batida, bateu em cima do Márcio Santos, que tira parcialmente a bola, volta a ficar na entrada da intermediária com o jogador Marcelo Luiz. Ergueu para Cristiano, afasta a defesa do Américo Brasileiro, volta a bola quando tenta sair jogando, se atrapalha, aperta a bola, o juiz não marca a falta não, segue a jogada, lá vem o zagueiro da equipe do Américo Brasileiro, tentou a passagem, insistiu, ganhou uma, ganhou a segunda, vem para a cobertura, lá atrás o zagueiro do Apep tira, mas tira parcialmente, acaba perdendo a bola, na sequência o jogador do Américo Brasileiro. O Andrinho também se atrapalha, todo escorrega, cai e perde a bola. No lance anterior, você viu o contra-ataque, começou com a falta, quarto não marcou. Se sai o gol, dá bochicho, hein? Parcelas de R$203. Você sai com a sua Honda, zerinho, zerinho da Motogarra. Ganha o IPVA e o capacete. Motogarra é concessionária Honda. Lá vem a Atlético que fica para o próprio ataque. Falta! Falsete Nando em cima do lateral Guilherme. Vai dar cartão de amarelo. Não consegue, vai tomar. Drogaria 13 de Maio está no plantão hoje até as 9 da noite. Amanhã também. Juizão, sai em cima aí, irmão! 13 de Maio de plantão está 13 de Maio esquerdo no fundo do barco. Falta aqui o Atlético bate. Bola rolada de Denis para Sérgio. Sérgio vem avançando. Aprofundou para Carlos Henrique. O passe saiu errado. O toque da Sérgio marcou 25 minutos do segundo tempo. 20 para serem jogados. O placar continua. 1 para o Américo Brasileiro e 0 para o Jogo de Cabo Atlético. Américo Brasileiro vem para o ataque quando a arbitragem marcou. Falta. E aconteceu, viu? Está levantando a mão, esbravejando o jogador atleticano. Mas aconteceu, o capitão Ronaldo já tem inclusive cartãozinho amarelo. Falta já batida com bola recuada no setor de defesa do Américo Brasileiro. E controla ali o jogador 5, Ibitinga. Abriu jogada de novo na ponta para Brunão. Na passagem houve falta. Falta cometida pelo Marcelo Luiz em cima do atleta do Américo Brasileiro. Falta, Edu. Em pé da viagem, o número 4 do Atlético. Eu falei para você, cada enxadado na minha mão, hein? Já tinha avisado, cartão amarelo, Marcelo Luiz, número 4. A falta é pelo setor direito, setor intermediário, favorecendo a equipe de... Falta para o Américo Brasileiro bater. Faça seguro de vida, empresa, residência e automóvel com a GVEMH, a maior corretora de seguros da região. Uma empresa do grupo Atlas. Preparando-se para a cobrança da falta pela direita, o Américo Brasileiro. Perdigão vai para o lado direito agora. Perdigão para a cobrança da falta. 1-0 o Américo Brasileiro. Autorizado, Perdigão levantou, fechadinho na boca do gol. Desta vez o Rogério saiu, pegou firme do. Não deixou que cai, já coloca a bola em movimento. O Atlético perde por 1-0. Lançamento é longo para o Wesley. Chega lá atrás, o zagueiro do Américo Brasileiro tira. Retorna para a ponta esquerda. Correndo o Thiaguinho, correndo o Sérgio também. Último toque do jogador do Américo Brasileiro. Marca de trás. Arremesso lateral para Guilherme bater para o Alvinegro. Não tenha medo de mudar. Mude para o supermercado Jaqueto. Você vai fazer uma grande
eletrônico do Via. Supermercado Jaqueta, aceita Mastercard, Visa e Tic de alimentação. Aberto amanhã até às 11 horas na Floriano Fechou, pesquisa com a Nepomuceno Rosa. Levantamento de Márcio Santos buscando em profundidade o Wesley. Sobe de cabeça e afasta o zagueirão do Américo. Volta o rebote no meio de campo com o Denis. Denis domina para o Jabo de Cabana. Prepara, levanta na ponta esquerda para Márcio Santos. Márcio Santos foi para a bola, foi para o chão, pediu a falta, o Júlio não largou nada. Segue o lance, a defesa do Américo ganha com o Andrinho. Andrinho escapa bem da marcação no meio de campo, escapando do Ronaldo. Avança, passa o pé sobre a bola. Chegou para a cobertura também o grandalhão, o zagueiro do Jabo de Cabana. Bacana, melhor para o lance. Dá um toquinho do lado, soltando para Ronaldo. E Ronaldo aprofundou na ponta esquerda. Opa! Passaram o rodo do menino. Exatamente, o pé de apoio. O Arthur olha, já chamou, vai dar cartão amarelo. Zagueiro central, vai dar. Ele chamou lá, vai admoestar, né? Porque deu no pé de apoio. Já com Ednilton, número 3. Chamou e deu sim, viu? Cartãozinho amarelo, Ednilton. O parque do América, a gente tá todo mundo pendurado da defesa aqui. Falta batida, lá vem Atlético, não tá valendo nada. Ela vai voltar a jogada porque o Arthur, até ele achar o caderninho dele, fazer a anotação. Passou um minuto. Mas ele deixou ele tomando conta de 3 tartarugas, 2 frutinhas. É muito mole o arco. JZ Peças e Acessórios, produtos nacionais importados. Ampliou sua linha de produtos. JZ Peças e Acessórios. Falta batida, bola erguida na boca do gol. Quando o jogador Wesley reclama de que foi puxado pela camisa, o juiz não marcou nada. O bandeira também não, é só tiro de meta para o experiente veterano goleiro Milton. Exatamente, então, né? Empurra, empurra, ninguém dá. Dificilmente dá um pênalti, né? O que não aconteceu, apenas tiro de meta favorecendo a equipe de Américo. Se você quer fazer um bom investimento, invista no Jardim Primavera em Córrego Rico. Lotes com infraestrutura completa e pagamento facilitado. Vendas, empréstimo em projetos imobiliários. Lançamento longo para o Wesley, correu o Wesley, o jogador da América brasileira faz o corte. Ligue 3251-2001 ou a Rua 9 de Julho 928 em Guariba. Loteamento Jardim Primavera. Arremesso lateral para o time azulão fazer a cobrança. Não falta. O juiz marcou a falta contra o Atlético ali pela metade do campo. Quem vai para a cobrança é o jogador camisa 8, Brudão, deixando a incumbência para o zagueiro de Newton. Ednilton se posicionando, preparando, enfiando bola em profundidade, buscando o Tiaquinho. Antecipa o zagueiro Marcelo Bissa, um toque para fora, arremesso lateral para o Américo. Parcelas de R$203, você tira sua Honda zerinho, zerinho da moto técnica, concessionária Honda. Se preferir, também tem o consórcio nacional Honda, R$75 por mês e nada mais. Olha o Américo roubando bola no meio de campo, chute fraquinho para o gol. Rogério espera e abraça com tranquilidade. Esta feita chegou fone mole para o Rogério, 1 a 0. O Atlético perde para o Américo Brasileiro na marcha. Informação para a motocarro revendedor Honda. Lá vem Atlético com o Wesley, passou, foi para o chão, é falta, marca o árbitro. Quem tentou foi o Bandeira, hein? O árbitro está morando no outro lugar, bem minha frente, ele olhava para o lado esquerdo, onde não tinha nada. O Bandeira, ainda bem, o Jaime Martins de França, que vem de São Paulo, representando o Versão, marcou. A falta, um mini escanteio que o Atlético, se bem, souber aproveitar bem todo o Atlético na área. Ronaldo, camisa 10, se posicionando aqui pela direita, para a falta. Dois jogadores apenas à frente da bola, saiu, fica apenas um jogador, é o Tiaguinho. Vem agora também o Perdigão. Atenção, falta para ser batida com o Ronaldo, autorizado, partiu para a bola, rasteirinha para a boca do gol para o Enes, deixou bater, é gol! Christian, o Thiago veio com essa, né? O jogador do Atlético.
falta. Jogador está usando muito das pontas violentas, não teve outra alternativa. O árbitro Paulo Alberto da Feia do Leão colocou para fora o jogador Marcelo Luiz, quarto escudo, jaqueta 4 do Atlético. A expulsão acontece no momento em que o Atlético empatou o jogo e ia ter ânimo para a reação do Marcelo Luiz. Foi imprudente do lance e acabou sendo expulso pelo árbitro, já tinha amarelo. Era um lance realmente amarelo. O árbitro não podia dar dois amarelinhos e acabou expulsando o Marcelo Luiz de Gramado. Vai colocar Nenê número 13 aí no desespero, porque vai ficar sem o jogador atrás e vai ter que sacrificar o jogador que podia decidir aqui, o Carlos Henrique, sendo avançado. Falta para o Américo Brasiliense bater, falta batida, bola forte na boca do gol, sobe de cabeça, tira bem colocado deles. A bola vai saindo do outro lado, vai subindo na ponta direita para Nando, que deixa sair e vem arremesso lateral. 33 minutos, empate, o Atlético, o resultado é justo ou não? É porque teve um segundo tempo, o resultado justo. A equipe de pressionou, foi para cima, a equipe de Atlético não teve um comportamento que teve no primeiro tempo, se impôs mais, o segundo tempo mais especial, a pressão do grupo com aquela condição de jogo. Bonito gol, hein? Substituição aqui, ó. Entrou já do jogador Nenê, número 3. Saiu o centroavante, número 9, Carlos Henrique. Belo gol, né, Zé? Golaço, né? O Cristiano, realmente uma jogada bem ensaiada. Deu pinta que o Wesley ia cruzar para a área. Todo mundo, os zagueiros, o América Brasiliense, aguardava o cruzamento. Perfeita jogada. E um belo gol, golaço. 1-1. E agora temos essa expulsão. Nesses 15 minutos finais, cara. Detalhe, não confunda, vai entrar Nicolau, jaqueta 18, no aberto para frente. Vai sair quem? Daqui a pouco, vamos ver aqui que já está saindo outro. Saiu 10. O 10, saiu 10, jogador, ainda bem. Olha o América Brasileiro, tiro! De qualquer jeito, o zagueirão atleticano voltou para o entrada da área. De cabeça, Denis complementa a jogada. Agora se faz o América Brasileiro, faz Edu. Exatamente, em cima da risca, evitando aquele que seria o segundo gol. Puxou na perna direita, o melhor do sentido, Robinho, da equipe de América Brasileira. Ainda bem que saiu. E quem é que entrou? Só confirmando quem entrou. O jogador número 18, Nicolau. Nicolau, número 18. Nicolau, número 18, saiu o Robinho. Isso. 34 minutos, 35 agora passado o segundo tempo. Lá vem Américo Brasileiro, que está com 10 jogadores, o Atlético com 9. Américo Brasileiro sofreu um outro empate aos 30 minutos do segundo tempo. 35, marcou o toque, acionado pelo Zé Luiz. Lá vem o Américo Brasileiro com o jogador camisa 8, Brunão. Brunão rolando na direita, recuando para o zagueiro. Domina de Newton. De Newton solta a bola daí para o jogador Nando. Nando ultrapassa bem de campo, vai para o ataque. Ele vem para a marcação, abertura de jogada na esquerda para Perdigão. Avançou o Perdigão, olha o perigo, bola rolada no meio, vem atrás, a defesa do Atlético tira. Arranca bem o time atleticano, avançando agora na metade do gramado, quando puxa a bola, tenta a passagem. Jogador do América Brasileiro chega duro no atleticano, é falta. Opa, deu zebra, hein? Deu zebra. Olha, o árbitro correu em cima porque ia dando zebra, rapaz, a partir do próprio. Atenção, hein? O rapaz da América Brasileiro ia partindo para a agressão, contido, está chamando. Falta contrária, a torcida do Atlético se revolta. Olha o Américo Brasileiro no ataque, bola aberta para Andrinho. Dominou o Andrinho, parou, se escondeu para lá no bico da área, tentou passar, insistiu, ganhou a primeira jogada, tentou ganhar a segunda também. O Atlético ganhou o quarto, tentando seguir a jogada, tira de qualquer jeito. Não houve falta, o Atlético que segue a jogada. Vem de novo o time do Américo, bola emendada para o gol. Sarrafou, passou por pouco aí o chute do jogador. Que entrou agora há pouco, Nicolau, por pouco não traz a vitória para a equipe da América, hein? Quase, quase o América chega. O Atlético se desequilibrou agora com a expulsão de mais um, Adão. Baixa a de corda, baixa a bola aí, ó. Baixa aí, ó. É assim mesmo aí, ó. A expulsão do zagueiro, né? Isso, mano. O juiz marca outra falta para o time do América Brasileiro, falta do Wesley em cima do 8, Brunão. É falta para o América Brasileiro, falta batida, bola recuada. Drogaria 13 de maio está de plantão hoje, com medicamentos até 30% de desconto. Drogaria 13 de maio, Disque 3203, 6721. América no ataque com o Nando, escapou do Cristiano, ainda o Nando vem por trás, enfiada a bola na entrada da área. Vem a saca do Atlético, tira, tira parcialmente.
Atlético, mas recupera bem colocado o Nenê. Fez a primeira jogada no setor direito para Andrinho. Andrinho vai cruzar, bateu a meia altura direto pro gol pela linha de fundo. Tinho de retorno. Ele tentava no setor intermediário pegar desprevenido o goleiro do Atlético, do Rogério, que não foi possível. A bola passou à direita, apenas tiro de meta. Na parte da segunda divisão, Atlético e Atlético Brasiliense em 4-1. Difícil um jogo desse, nervoso, tipo precisando de conjunto. E agora ficar com 9 jogadores em campo, exato. Complicado, cara. O time estava melhor no começo da partida, né? A equipe do momento presidente tinha cadenciado um pouco o jogo, agora inverteu os papéis. Né? O América que fechou o jogador mais, e agora está segurado no mesmo empate para o final do jogo. 1-1, etapa final do jogo, faltando 8 minutos para terminar. Vai tomar posição o goleiro Rogério para a cobrança da falta no bico da área para o Atlético. Todos os domingos, a partir das 7 da manhã, tem Sertão Brasil na 101 com o Ilcinho Locutor. Alô, Ilcinho, um abraço. Sucesso para você, Ilcinho. Toma posição o Rogério para a cobrança da falta. Todo o Atlético no meio de campo, falta batida, bola espichada, longa para Sérgio. Passou por ele, vem saindo lá atrás. O zagueiro do América deixa sair e a bola vai pela linha de fundo. Tiro de retorno para Milton. Aparecendo nesta feita, a equipe da América Brasileira já está gostando do resultado de 1-1. Meteram a mão em mais um automóvel aqui na dobrada, Cabo. Então faça seguro enquanto é tempo. GVMH, a maior seguradora de toda a região. GVMH, uma empresa do Grupo Atlas. No ataque, o América Brasileiro, quando tentou jogar bonitinho, camisa 18, Nicolau se atrapalhou todo, perdigão, escorregou, a bola saiu. É lateral para o Atlético, já cobrado com o Nenê, ergueu na intermediária, chegou o Sérgio e afasta, levou o cavalo de qualquer jeito, de novo vem o zagueiro de Milton, bateu nela, aprofundou no setor de ataque, subiu o zagueiro do jogo, escapou da perna, voltou para perder o cantinho, o toque do centro intermediário para Denis. Denis vai sair jogando, tem dois na marcação, sofre a falta, o juiz que não confia, demorou para marcar, hein? Mas ele demora, ele é muito bom, ele é muito bom na partida, tem um rapaz pedindo socorro, até para o rapaz não. 40 minutos, é para o final do jogo. Quantos minutos você acha que ele vai acrescentar com todas estas paralisações? É. 3 minutos. Você, Adalberto. Pode ser, o jogo está interrompido a todo instante, parado, expulsão, é falta. Mesmo porque o gravado também não ajuda, né? A moçada escorrega demais, encostou, cai e volta. Não tem mudança. Faça suas compras no supermercado Jaqueto. Você vai fazer uma grande economia em laticínios, bebidas, frutas, verduras, legumes. Jaqueto aceita Visa, Mastercard, tipo de alimentação. Supermercado Jaqueto aberto hoje até meio-dia. E amanhã, feriado nacional também até as 12 horas. O parque acionado pelo Luiz Melo já acusou. 40 minutos passados. Segundo tempo, e atenção, torcedor, a 101 FM, gira o placar do futebol. É bravo. 40 do segundo tempo na Marechal, Jaboticabama, perto 1. Américo Brasiliense também um campeonato da segunda divisão, Corpo 2. Vamos, Zé. Ô, Dez, tá fazendo o que aí, Dez? Bola alongada no ataque do Jogo de Cabo Atlético, quando apareceu por trás o Márcio Santos. É logo aí, bola, cara! É logo, meu! Vai pela linha de fundo, só tiro de retorno para o goleiro Milton, o América Brasiliense. Ronaldo, número 10, que é o capitão, está jogando lateral esquerdo, não se atreve depois das duas expulsões, hein? Jota, você pensa sensacional para mim, que todas essas marcas que o Jota recebeu. Em cima do jogador Perdigão, a bola foi frequada para o 5, Ibitinga. Ibitinga, zagueirão de direita, pela direita, Andrinho. Andrinho avança, caminhou, jogou na frente, apostou, ganhou corrida, chegou o zagueiro do Atlético, foi batido. A jogada vai para o fundo, tentou domínio, ajeitou, preparou, cruzou na boca do gol, vai chegar dando, dominou no peito, avançou, insistiu para a jogada, volta ainda para Perdigão, rolou, vai para a área, vai bater para o gol. A defesa do jogo, o Rogério foi em cima dele, mas caiu no momento certo, bola molhada, poderia ser, por que não? O segundo gol de América, agora acho que vai dar, Atlético. Quando tenta avançar, também vai para o chão, para marcar falta. Falta do 16, vai ter o Brasileiro, só que em cima do Nenê. É falta para o Atlético aqui, ó. Etapa 42. Três minutos ainda de bola rolando. Enfiada agora na ponta para o Brasileiro, chegou a saca, mas não voltou. Não vai perder de perto dele, só vai para o Brasileiro, acabou o Atlético, prende a bola. Insiste, vem com o Brasileiro, chuta. Tira o corpo, o Nenê, o Brasileiro. Se o Brasileiro, o perigo avança. Isso é o Brasileiro.
Levar a vitória no primeiro jogo da segunda divisão.
tomando posição, o time do Américo Brasiliense para a cobrança da falta pela direita. O marcante está todo recuado. 47-30, 1 minuto e meio. Autorizado pelo Américo na área. O Américo está com 9 jogadores em campo, 2 foram expulsos. Jogador do Américo puxa o fogo, levanta a chave na boca do gol. Chico, está na bola para a boca do gol. Sai o gol do Américo. Vai em cima. Pouco tempo de preparo, realmente demonstrou muita vontade, muita vontade. O toque de bola de primeira partida, vira o primeiro cuidado, cruzou para o primeiro. Tira o perigo, dá um susto na gente. A bola vai ser dominada fora da área. Que bateu no segundo, joga de cabo no campo deles. Deles preparando, erguendo a bola agora para Danilo. Correndo Danilo com a pinta. Pois não, Marcos Padilha ao nosso lado aqui. As circunstâncias com 9 jogadores até que foi um bom resultado, hein? É clássico domingo, já que o Guariba venceu fora aí, jogo difícil domingo, a representação acontece como? A gente vai ter alguns jogadores a mais, vamos poder ter uma semana tranquila para o trabalho, alguns jogadores estão chegando, vão fazer parte do elenco, então vai ser uma motivação, apesar de ter perdido 2 jogadores, né? Acho que esses jogadores estão chegando, vão fortalecer mais o grupo de jogadores. É, Marcos Padilha, nós estamos finalizando a nossa participação desde o estádio da Marechal Deodoro, onde Jaboticabão Atlético e a equipe de Américo Brasiliense empataram em 1-1. Amanhã à tarde, os que não jogaram e jogadores que estão chegando aqui deverão se reapresentar, já avisando o jogo que acontece no próximo domingo, às 10 horas da manhã, na cidade de Guariba. Um grande abraço do repórter Edu Lopes. E vamos chegando para cá, está sendo envolvido. Agora o Alexandre Doro, jogou de cabelo atlético. Américo Brasiliense também. Pela equipe do Jogos da Bola, o Rogério foi bem em duas jogadas, não foi nada, foi fazer
o gol da equipe de América Brasileira, o Gemerson e o Guilherme, o Gemerson apoiando mais pelo, no primeiro tempo. No segundo tempo sumiu um pouco, onde o treinador da equipe do Jogo colocou o jogador Márcio Santos jogando o Ronaldo pela ala para tentar ali uma aproximação, para tentar um toque de bola melhor, e o Márcio, o jogador mais descansado, onde pudesse encostar um pouquinho mais no jogador da centroavante Carlos Henrique. Isso aí facilitou e levou para que a equipe do Jogo de Cabal conseguisse o gol de empate. O jogador Denis e o jogador Matheus, o Denis um jogador volante que sabe sair bem pro jogo. O jogador Matheus, um jogador de meio, canhoto, um jogador que tem boa habilidade, mas um jogador que prende demais a bola juntamente com o Ronaldo. São jogadores que têm habilidade, mas tem que fazer com que essa bola gire. Essa bola girando, fazendo a virada de jogo, talvez facilite um pouquinho o máximo para a sua equipe. E, no meu modo, o grande nome do jogo é o jogador Cristiano. Fez um belo gol, um jogador de quem sabe tomar uma bola, um jogador que se apresenta bem no ataque, consegue desarmar, bate muito bem na bola. Tanto é que todas as faltas são cobradas dos seus pés. Eu acredito que esse jogador aí vai ter muito sucesso na equipe do Jogo de Cabal. O Carlos Henrique pouco pôde fazer, exatamente, principalmente pelo primeiro tempo, onde não houve a aproximação dos jogadores de meio, o jogador ficou muito isolado, e no segundo tempo foi praticamente sacrificado com a expulsão do jogador da equipe, o jogador Marcelo Luiz foi expulso, aí foi sacrificado. Normalmente o treinador tem que tirar ou 11 ou 9, saiu o 9. O jogador Danilo também saiu, entrou no seu lugar. O Wesley se movimentou mais, correu mais, lutou mais e teve, parece, uma participação um pouquinho melhor do que o jogador Danilo, que no meu modo de ver, na manhã do Wesley, como jogador praticamente nulo na equipe do Jogo de Cabo. Resultado justo, resultado bom para a equipe do Jogo de Cabo e para o América Brasileiro. Melhor para o América, porque só conseguiu um pontinho fora de casa. O Jogo de Cabo foi bom, exatamente pelas circunstâncias, com dois jogadores menos, a equipe saiu inferiorizada no placar, uma equipe com pouco treinamento, mas o empate ficou de bom tamanho. Essa é a opinião de Adalberto Prates aqui na 101 FM, analisando o Américo Brasiliense e Jaboticabal Atlético na abertura do campeonato da segunda divisão, 1-1. Faça seguro de vida, residência, empresa ou automóvel. Consulte GVMH, a maior corretora de seguros da região. GVMH, uma empresa do grupo Atlas. 3209-3333.